Vai, filhão! Vem a roubada aqui, não. Vem a roubada aqui, não. Vem pelo filho, vem pelo filho. Humilhei, te humilhei. Eu fui ensaboado, te humilhei. É o Bop! Já avisei que vai dar merda isso. Fica safe, fica safe. Não dá, o load já é, o load já é. Vambora, vambora, tá quieto, vambora, vambora. Cagão, sem exceção. É um time inteiro, rapaziada. Um. Dois. Tem dois, só tem um. Três. Menino, que velocidade é essa, Júnior? Minha nossa senhora, por que tu não quer essa velocidade todinha nesse carro, hein, Júnior? Botou pelado, tá aqui, botou pelado. Rapaziada, Dandão tá aqui. Oi. Realizando um, né, ô, cara. Vem cá, pega o telefone de fala aqui que eu tô ocupado, tá? Pera aí. Quanto é que é? Fala, Ligeiro. Bicho piruleta. Acertou. Você é retardado por acaso? É um doente mesmo. Não, não, doente é tu da mãe. Entendeu? Vai de mim, vai de mim. Iniciando o telefone aqui. Porta. Ok. Ah! Hora do show, porra! Não, não, finaliza, não, não. Porra, pelo amor. Tá aqui, essa. Lá embaixo, outro aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Olha lá, olha lá. Vou, aqui, vou, aqui, vou. Ah, eu vou te botar o dedo no teu rabo, peraí, vem cá. Cadê, Mago? E a mira? Tá tirando o número? Ai, botei o dedo no rabo do GPI. Ai, foi, foi. Ninguém mata, é 100 real. Aí, vira o dedo no teu. É dedada, é dedada. Embaixo de você na direita, velho, mas não sei se ele tá aí. Pule em mim. É o vetor. Vai, filhão! Eu tô cego! Eita, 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 Rádio. Já não deu tempo. Vai, tudo aí. Vai, rapaziada. Viu, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Uma tarde, vai do Zinja. Dá um dorinho. Tá, vamos. Banquei de novo. Get over here! Eita, gente. Caralho, isso aqui não foi uma dedada, foi uma baixa dada, hein? Puta que pariu. Oi. Ai, Magão, vem que é tua agora. Ai, que toma, Magão! Que toma! Deu tempo. Peraí. Quem é que é o nome dele? Era o time do Tonho. Ah, entendi. Ele mesmo, cara. Mamou pro Nandão. Vai ter videozinho, deixa eu gripar aqui. Sem Nandão, foi lá e finalizou o Tonho Boy. Ué, não, é ele mesmo, é o Tony Boy? Foi. Deu um tiro HS no cara. Boa noite, rapaziada. Rapaziada, o live tá on. Clica aqui no link e cola. E não vim aqui deixar o like e dar um salve a cor. Vai, mete o Leão, mama, vai. Paulo, cadê aí? Não tem o que sala. Vem aqui, ó, vou intimar ele, ó, Aqui, ó, é comigo, aí meu povo, vem. E eu tenho medo de você? E eu tenho medo de você? Arreia a mão da minha cara, arreia a mão da minha cara, arreia. Eu não vou... Arreia. Vai, ele mudou bem. Vai, você bateu na árvore? Ai, morreu! Alô! Abre o toba que eu já vou! Salve, Isabel! E aí, Frank, de boa, brabo, contigo? Qual é que é a boa? Salve comigo, fala aí, Everton! E aí, meu parceiro? Salve, Johnny! E aí, Boca de Leite? Bora que bora! E aí, Maicon? Só um pouquinho.
Bora que bora, rapaziada. Primeira play que iniciando. E aí, Victor? Salve, Bruno. E aí, Tarik? Fala, Evair. Bora, rapaziada. Só um pouquinho, rapaziada. Só um pouquinho. Bora aqui, bora, rapaziada. Pronto. Salve, rapaziada. Cadê os brabos aí, Mateusão? Fala, Henrique. Quita, quita, quita. Não deu tempo. É, manda um salve aí pra minha filha, Fernanda Lima. Ah, um salve pra Fernanda Lima. Tamo junto. Dedo no like, força, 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 bora, tô com o time aí, nós, Isabel. E aí, Maicon? E aí, eita, eu não aperto nada, salame não. Ah. Bora, rapaziada, qual que é a boa? Primeira play aqui da noite, né? Tudo tranquilidade pura por aí? Tá tudo caindo aqui. É nóis, salve, Cláudio. E aí, meu querido? E aí, papai? Fala, Cláudio. Bora que bora, rapaziada. Quem não deixou o like, já deixa o like. Já manda aquele compartilhamento pra nós iniciar no pique do cachorro louco. Né? E vamos que vamos. Papai chegou, boa. E aí, Victor? Boa, bora, bora, bora. Ah, vai jogar? Me chama. Oi, eu tô jogando. Cadê? Me chama aí. Manda um salve, aqui, tá? 8:30 por aí, pode ser? Pode, pode. Vou jogando solo aqui, tá? Falou, falou. Fechou então, fechou. Eu te aviso lá. Fechou, falou. Fechou. Ah, bora. Já bugou aqui o bagulho. Só um pouquinho. Ah, só um pouquinho, rapaziada. Quando o controle buga, ele tem que sair e voltar. Bora. Bora que bora. Opa, bora que bora. Cadê os bravos? Bora. Salve, Igor. Um tiro só? Não, não joguei. Gostou? Gostou? Mate todo mundo. Vai. Mate todo mundo, vai. Ai, mano, começou. Só um pouquinho, rapaziada. Tá bugado aqui, meu. Ai. Chegou. Bora. Aqui, meu. E aí, Vitinho? Qual é que é? Bora! Salve, Júnior! Salve, quando quiser umas aulas. Que vai me mamar? Aula de mamada ou aula do quê? Ai, só assim, né? Como é que pode, né? Todo mundo tem mais um cartinho sair do jogo, cara. Isso sair do jogo, mano. E aí, Fernando, meu xará? Elite 2, Tarik. Salve, Anderson! Bora, rapaziada! Domingo, hein? Bora. Vai fazer a mão pra mim, Chuchu? Vai fazer, eu te mando ali embaixo, Chuchu. Tá barato, né, Chuchu? Chuchu é foda. Bah, eu imagino depois. Não, não.
Eu não pago aquilo lá que eu já tinha falado nunca. Nunca, não vou, rapaziada. Não vou. Já te mando, Chuchu, peraí, deixa eu terminar aqui, eu te mando. Não, não vou, eu me nego, tá ligado? Eu me nego, eu não... É o maior... Não, ô, cara... É o maior roubo do Brasil, cara. Não, não me nego, eu vendo o carro, mas não boto. Eu vendo o carro, mas não boto, tá ligado? Eu vendo um carro, mas não pago aquilo lá. Ah, não pago. Salve, Robson, e aí, Dart? Fala, Moisés, eu vendo o carro, mas não boto aquilo. Não. Vai tomar no cu, cara. E outra, né? Se fosse tão ruim assim, nem os caras falam, não era... Não, eu perguntei lá, Chuchu, é legalizado pelo Inmetro? Não seria pelo Inmetro? Não, eu não pago, cara, eu vendo o carro. Fala, Paulo! E aí, meu querido? Não, cara, onde é que já se viu? Olha, roubalheira do caralho. Tomar no cu. Anti-inimigo ativo. E aí, Marcos? E aí, Robson? Não, eu vendo o carro, mas não gasto. Não boto. Ah, não boto. Qual a polêmica de hoje? Não, a polêmica não, fui uns pneus com o meu carro 13.500, os pneus. Não. 4 pneus novos. Vou botar pneu remote, foda-se. Já vou? Não, vou botar pneu remote, não vou botar pneu novo, não. Ando pouco o carro, não vou. Não vou porque eu vou vender o carro e não vou dar meu carro, porque, tipo assim, do jeito que eu ando... Daqui uns 2 anos, quando eu for vender o carro, dou pneu novo pros caras. Não. Me nego. Mano, olha o... A próxima é nossa. Volta. Ai, cara. Na última bala. Deixa eu botar aqui. Ô, Thiago! Obrigado! Salve, Thiago! Salve, Thiagão! Obrigado pelas 10 estrelas! Ô, Felipe, obrigado pelo compartilhamento! Não, me nego! Luiz Gustavo Benetti compartilhou. Valeu, Chuchu! Ô, Gregor, obrigado! Obrigado, Chuchu! Ô, Dart, obrigado! O Everton Alves enviou 24 estrelas. Bora, Nandão, dedada mesmo. Bora, vamos lá. Quita. Fala, Everton! Obrigado! Valeu, meu parceiro! Obrigado, Everton! Obrigado pela... Opa, deixa eu procurar aqui. Obrigado pelas 24 estrelinhas. Valeu, Thiago! Obrigado pelas 10. Boa noite, Wellington! Obrigado pelas estrelinhas. Obrigado pelos compartilhamentos. Não dá. O meu, botei 4 pneus remote ainda só final de semana, não. Novo, não dá. Como assim? O meu, botei os 4 remote, ando só final de semana, novo, não dá. Não dá, Gustavo. Não. Ô, Gustavão. 3.500 os 4 pneus, novo 16, do original meu carro. 215, 65, 16. Vai tomar no toba. Não, 900 pila. Os mesmos pneus que eu queria até, né? Que é a estrada e barro. Tá, 900 pila aqui. Não vou, cara. Não vou. Ai, dá um barulhinho. Roncando. Ah, roncando meu ovo. Pode roncar que nem meu cachorro ali a noite inteira no meu ouvido, que eu não vou dar bola. E aí, Paulo? Salve, Dart. Bora aqui, bora. Obrigado, Arlan. Obrigado pelo compartilhamento. Não dá, Paulo. Ué, nunca vi isso aí, cara.
Tu é louco, homem? É louco da cabeça, rapaziada. Morreu, morreu. O pé pegou na chibata, pegou, né? Não, não tem... Opa, não tem como, rapaziada. Tu é louco da cabeça. O meu, paguei 1.200 da Arcator. Não, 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 não. Tudo, Paulo, graças a Deus. Remolde, remolde, Gustavo. Não, vou até mostrar aqui, ó. Vou até mostrar aqui, ó. Esse daqui, ó. Vou até mostrar aqui, foda-se. Opa, ainda bem que eu... Muito barba aberta, só um pouquinho, só um pouquinho. Não, não, vou até mostrar aqui. Cadê? Esse daqui, ó. As últimas unidades aqui, ó. Reclamação STG, boca de leite. Cadê? Aqui. Aí tá... Pergunta aqui, ó. Ainda perguntei pro cara, ó. Só um pouquinho, rapaziada. Só um pouquinho. Um segundo, meus lindos. Até perguntei pro cara. Eita, papai, apertei errado. Só um pouquinho. Ah, não, mas que vida útil, homem. Pode... Tá louco? Tu é louco? Não, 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 não. Aqui, ó, cadê? Aqui, achei, ó. Ó. Aqui, ó. Até perguntei, ó. Até botei aqui, ó. É aprovado pelo Metro, tem garantia. Obrigado pelo contato, Fernando Carcim. Tem aprovação de Metro. Garantia de 12 meses, não cobrindo mau uso. Tá. Só tem mais 6 unidades. Aqui, ó. Não, ó. Os pneus que nem eu quero é a T, tá ligado? É aquele de borrachudo, assim, estilo... Não, não, não vou, ó. Tá aqui, ó. Não, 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 não. O cara, olha só. Mil pneus vendidos, 1.011 vendidos nos últimos 6 meses. É aquela borracha Vidal, tá ligado? Vidal. Não, não, não. Ó, velocidade. Ó, índice de velocidade, 170 km por hora. Tu é louco, homem. Não faz de 100 no meu carro. Não, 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 não. Pode ir. Tá, pera aí. Quantos quilômetros tu rodou, Everton, nesses 4 meses? Passa a cal aí, Everton. Vai. Hein, Everton? Hein, Everton? Vamos ver o Everton. Que carro é uma Duster? Quanto mil quilômetros rodou, Everton? Vamos ver aqui. O Everton é motorista de aplicativo, falou 4 meses. Os pneus foi. Quanto tempo, Everton? Fala comigo. Quantos mil quilômetros deu nesses 4 meses? Vamos ver quanto é que tu roda aí. Vamos ver, Everton. 4 meses. O Everton falou que trocou os pneus. Quantos mil quilômetros rodou esses 4 meses? Deve ter rodado uns 15, 20 mil. Quer ver? Vai. Quanto tempo? Quantos mil quilômetros? E aí, Thiago? Foram 1.000 por semana. Então. Tá, então tu rodou quanto tempo? 4 meses, 1.000 por semana, 4 mil. 4, 8, 12, 16 mil, é isso? É isso, 16 mil quilômetros. Dá uma olhada. Bah, Chuchu. Não, mas ué, Chuchu, tá errado isso aí. Não, Chuchu. Não, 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 tá errado. Não, não, ali é os 4.900 e pouco, Chuchu. Não, Chuchu, ali... Esse é o jogo com os 4 pneus. Isso ali é 4 pneus, Chuchu, só. Só precisa comprar uma vez, é os 4 uma vez, Chuchu. Não é os 4. Não, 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 não entendeu, Chuchu. É os 4 por mil e pouco, ali é o kit. É aquele ali só. Não, cara, ali é os 4, homem. Lê lá na descrição. Bora. Inimigo entrando na área. O objetivo principal é eliminar todos. Não, mas como não valeu a pena? Tu rodou 16 mil quilômetros. Quantos mil quilômetros dura um pneu original? 30 mil, tá louco? É um quarto do preço. Dá pra te ter rodado 16 vezes 4, dá quanto? Tu é louco? Fala, é o Miranha Gaming. É claro que dá, mano. Claro que vale a pena, cara. Tu não entendeu a matemática do bagulho, né?
Caraca. Tark, valeu a pena, irmão. Tu rodou. Tu rodou, bem dizer. 16, tu rodou. Se fosse 15. 30, 45 mil quilômetros com os pneus, cara. Deu pra tirar. Não, Tark, valeu a pena, cara. O pneu, pelo menos que eu quero, é 3 vezes. Deu de 900 pilos 4. E o mesmo pneu é 3.500, lugar mais barato que eu achei. Claro que vale a pena. Deixa eu botar pro Chuchu aqui. Chuchu é logo cada. Não, Chuchu, é o jogo com 4, meu querido. Entendeu? Claro que valeu a pena. Ai, alisa o meu pinto. Ai, alisa o meu pinto. Ai. E aí, Dan? Jogando com os brabos? O Moquer tá jogando com os apoiadores, né? O Felipe tá... Diz que dura 30 mil quilômetros o pneu original. E um remote dura 20 mil. 10 mil a menos. Mas é um quarto do preço, quase. Caraca, vale a pena. Acelerei. Pera aí, Chuchu, já vejo aqui, tá? Aí, matar ele, boa. Ah, mas eu sou o alvo aqui. É todos contra mim. Tá. Entendi. Mas não se preocupa, rapaziada. Não se preocupa, rapaziada. Stun não é roubado. Stun não é roubado, não. Fica susto. Você tem um bom gasto gol? Como assim?
Faz um vídeo do rolê. Eu vou fazer, aham. Depois eu mostro uma partinha que eu gravei ali. Largar o telefone. Pá, irmão, agora tu te ferrou aí, né? Tô ficando no gás. Fui, aham. Sábado. Matei o Adriano Pires, brabo. Rapaziada, dê no like, hein? Rapaziada, quem não deixou o like, dá uma moral pro Nandão. Não, rapaziada, eu fiquei apavorado. Eu fiquei apavorado, rapaziada. Eu comprei esses bagulho de pneu aí. Cara, o meu tempo é... O último carro que eu tive era um Uno Roda 13, há uns 6 anos atrás. Era 200 pila o pneu. 200 conto era o pneu. Ou 150 era um pneu 13. Meu Deus, eu falei, vai tomar no cu, que é isso, cara? Isso aí é um absurdo, irmão. Caralho, cara, tu tá indo que tu tem que trabalhar. Tá, é um absurdo, cara. E aí, Fabrício? Ô, cara, isso é um absurdo, cara. Olha como é que isso é um absurdo, cara. Não, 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 isso é um absurdo, cara. Baca, é o. Tá louco. Não, olha, é um absurdo. Não, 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 eu tô... Não, não, isso é um absurdo, tio. Ah, ele matou o cara. Soldado inimigo por perto. Tenho arquivos detalhados. Tenho arquivos detalhados. Você curte calbate? Já curti, Junior. Já tive roda, uma saber com roda 17 socada. Já tive um Peugeot 307 com suspensão a ar. Já tive vários carros, mas... Bora, exclamação rifa aí, né? Bora, Will! Não, não, tô falando do carro... Não, não, da moto eu tô ligado que não dá. É até perigoso, né? Da moto é até perigoso, né? Porque imagina 200 por hora... Não, não, tô ligado. Mas o carro que... Tipo assim, que eu rodo 10 mil quilômetros num ano e olhe lá. Tá ligado? Rodo muito pouco, não viajo, só dou umas bandinhas aqui. Eu acho que não faz sentido eu botar pneu novo. Anti-inimigo ativo. Anti-inimigo ativo. Agora. Ai, ai, ai. Me salvou, cara. Valeu, mano. Obrigado. E aí, Vanilson?
É internet, rapaziada, aqui tá suave. E dê no like, hein, rapaziada. Quem não deixar o like é corno. Ai. Ó. É onde descobri se tu tá por aí mesmo. Ah, tu tá aí, é? Vai ficar no raizinho, então. Agora não quer tentar. Deixa eu pegar o balão aqui. Quatro horas? Nunca andei 4 horas de carro na minha vida, irmão. Direto, sem parar, nunca. O máximo que eu fui foi pra praia. Ai, cara, eu tô com 10 kills. Tia. Ai, cara, o jogo faz 10 anos que tem. Olha isso aí, cara. Meu Deus, cara. Ai, me crasha o jogo, cara. Os caras não arrumam isso, irmão. Ai, meu Deus. Deixa eu dar. Ai. Ai, não dá nem pra dar o T-Tab, ó. Não dá nem pra dar o T-Tab, dá. Vou ter que sair e voltar. Meu Deus do céu. Ai. Ai, meu Deus. Bora, rapaziada. Dê no like. Ai. Não é só eu? Ai, mano. Ai, cara, que tristeza. Ó o Nandão hoje aqui, ó. Nandão hoje, ó. Dando uma bandinha, vou mostrar. Ô, Mazin! Obrigado! Fala comigo, Mazin! Ô, Mazin! É exclamação ripa, Mazin! Exclamação ripa, meu querido! Poder ajudar o Nandão aí, tamo junto, hein, Mazin! Exclamação ripa, rapaziada! Dá a chave da moto, hein? Olha aí, Jane, ó. A Jane, ó. Tem que botar um cordãozinho, né? Pega. Vai, ligando, ó. Boa, obrigado. Pegou a... Você gostou? Essa aqui é a casa do Felipe. Aqui, ó, a casa do Felipe, rapaziada. Aqui, ó, onde é que a mãe mora. Aqui, ó, aqui, ó, aqui do lado, ó. Essa aqui, ó, ali, ó. Ai, voltar um pouquinho. Aqui. Ali, ó. Aqui, ó, tá na casa do Felipe. Foi lá legal um presentinho pra nenê, quem comprou um sapatinho. Ó. Aqui é a casa da mãe, ó. Aqui, ó. Essa casa aqui. Vocês querem ver onde é que eu moro, rapaziada? Vocês querem ver? Vocês querem ver onde é que eu moro? Eu moro na quebrada, rapaziada. Vocês querem ver onde é que eu moro? Vou mostrar aqui, ó. Vou mostrar, peraí. Vocês querem ver onde é que o Nandão mora? É quebrada. Quebrada da quebrada. Ih, não posso ficar gritando, né? Vocês querem ver? Lógico, claro, Xuxu. Não, minha casa é humildona, Xuxu. Obrigado, hein, Mazinho. Obrigado pela sentença. Só deixa eu abrir o jogo aqui e já... Só deixa eu abrir o jogo. Rapaziada, dê no like, hein? Ô, Xuxu, amor na bocada, Xuxu. Amor na bocada. Fala baixo, fala baixo. Só deixa eu começar a procurar o outro jogo aqui. Dê no like, hein, rapaziada. Por que que não, Mazinho? Vou mostrar, Xuxu, vou mostrar. Vou mostrar agora. Agora vai começar a ter um motovlog. Aqui, ó, exclamação ripa, ó, Mazinho. Pera aí. Exclamação ripa. Ah, o cara fica na batalha, né, Xuxu? O cara... Deixa eu mutar aqui. Aqui, ó. Só clicar aqui, ó.
Aqui, ó. Aqui, Mazinho. Vê se consegue agora. Vou botar aqui, Xuxu. Deixa eu ver o Nandão aqui. Tá, não. Isso aqui eu tava testando a câmera. Deixa eu ver. Eu acho que é aqui, Xuxu. Aqui eu chegando em casa. Deixa eu ver. É, aqui eu chegando em casa, ó. Isso, Felipe agora tá saindo. Fala, Einer. Manda aquele abraço pro meu amigo do João. Eita. Ah, já vou indo pro lado. Ó. Ah, passei pelos homens, quer ver, Jani? Bah, eu dá afinado, eu passei pela rodoviária. Ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Você. Tá sem áudio? Não, não tá não. Não tá não. Aqui, ó, rapaziada, ó. Se pegar aqui, ó, aqui na baixada, aqui, ó. Se entrar aqui, ó, rapaziada, pra cá. Rapaziada. Olha aí, ó. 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 CB1000. CB1000, Douglas. Aqui é minha casa, Xuxu, ó. Ó, a Dutterzona. Ah, aqui, ó, rapaziada, a gente... Ó, essa garagem não tinha, tá ligado? A gente fez a garagem nos últimos tempos. A ZPzona fica aqui, ó. Aqui tem uma rede que daí eu boto, pá, a Dutterzona. É humilde, assim, né, rapaziada? Mas a gente... É batalha, né, rapaziada? É batalha. Pensou que minha moto era amarela? Não. Ó, daí aqui, ó. Ó, a Jane, ó, a Laurinha. Ó, Laurinha, ó, Laurinha. Quanto é que custa uma casa aqui? 150 mil. Ó, deu tudo dela. A gente tá arrumando, né, rapaziada? Ó, botou uma porta, a gente, né, devagarinho. Agora vamos começar a ajeitar a casa, né? Ó, Laura. Pareceu um... Ó. O Júnior já vem, ó. Fica vendo. Quer ver? Deixa eu ver se eu pego lado que eu fui. Ó. Deu câmera, Jane, né? Ó. Tá, agora deixa eu ver se não começou o jogo, peraí. Vai começar depois eu mostro, calma. Se matar... Ué? Talvez. Bora, rapaziada, dê no like. Ué, como assim, amor? Não entendi. Depois eu vou mostrar... Bah! Eu ia esticar, bah! Quando eu fui, a polícia rodoviária, né? Bah, né, Jane, já me deu... Vou mostrar depois. Dê do like, rapaziada. Tamo junto. Ah, não, não tem. Cabação BBS. Tamo junto, Rafa. É nóis. Valeu, Frank. Rapaziada, exclamação ripa, quem quiser dar moral pro Nandão. Ah, rapaziada, a gente vai trampando assim, né? A gente vai, agora tem que começar a arrumar a casinha, né? Tem que começar a arrumar as coisas devagarinho. Obrigado, Tamazinho. Tu mora aonde? No Rio Grande do Sul, cidade Taquara é o nome. É, a gente vai ajeitando ali, né, Chuchu? Tem um monte de coisinha pra fazer e pá, mas, né? Moto, mas não é zero a moto, né? 2013. E o Pix, Nando? E Pix, Nando? Como assim? Sim, é o Play 4, o Play 5, desculpa, o 13,5 no Pix. Não, aqui não precisa aumentar, amor, Xuxu. Não precisa aumentar aqui. Ô, Xuxu, aqui... Aqui eu não preciso aumentar o muro, Xuxu. Aqui eu posso deixar a moto com a chave, Xuxu. Moda em Canoas, sim. Aí a gente terminou de pagar a casa faz 2 meses, rapaziada. E a gente terminou de pagar, graças a Deus. Aí o carro já terminou de pagar. Agora falta só 12 mil da... Opa!
Agora só falta 12 de milão, rapaziada, da moto. Nossa, cara, aqui não sei não. Tá lagado, rapaziada. Nossa, só HS. Não, aqui não. Ô, Chuchu. Já veio, tá, Chuchu, ali. É que o Chuchu aqui na quebrada aqui não dá, Chuchu. Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado, Chuchu? Aqui não... Não sei se tu entendeu o que eu quis dizer, Chuchu. Aqui não... É mais fácil eu sair, tá na BR ou no centro e os caras pai mim aqui, tá ligado? Nossa, tá bem lagado, rapaziada, bem lagado. Nossa, bem lagado. Ó, tem um cartão de mim. Ó, acertei um cara lá. Meu Deus, cara. Vocês viram que eu acertei um cara lá atrás? O bagulho tá louco aqui, hein? Agora! Ah, agora! Ah, aqui não tem, rapaziada. Aqui, pior que ficou mesmo. Ih, rapaziada, aqui eu brigo pra ele trancar a porta, tá ligado? Não, eu duvido, ô Douglas, eu não sei como é que é, e quem sabe eu vou falar maior, já tem seguro, Luiz, eu não sei como é que é aí, vocês vão poder dizer mais do que eu, tá? Mas diz uma coisa, quem é que mora em São Paulo, assim, entendeu? Quem é que mora em São Paulo, Rio de Janeiro? Nas comunidades, assim, sabe, mais humilde, pra mim não falar outra coisa, lá tem, tipo, lá tem chinelagem, lá os caras, os vagabundos roubam lá na bocada mesmo ou não? Eu não sei como é que é, fala aí. Chinelagem eu quero dizer, porque, com todo respeito, né, a rapaziada, tem ou não tem? Ou não, tio Jubá, aqui, nas comunidades mesmo, lá, não tem isso aí. Eles pegam aqui, pá... Como é que é o bem bolado aí? A moto não tem IPVA aí? Que minha moto não tem IPVA? Não. Pode ser que me... Ah, então, não, tudo bem. Não, pode, não, aqui é de boa, rapaziada. Aqui é de boa, não é assim, tá ligado? Aqui é mais suave, Rio Grande do Sul é suave. Pelo menos onde eu moro, claro, não vai pro lado de Porto Alegre ali quando os caras metem mesmo. Mas aqui onde eu moro é tranquilo.
Entendeu, rapaziada? É que eu não manjo como é que é. Isso, Juju. Que vem de fora. É isso aí, Juju. Não, mas a minha moto tem seguro, meu carro tem seguro, né, Juju? Eu, né, se chegar a me acontecer algum dia qualquer coisa, leva já era, né, pai? Leva já era, né? Um dia que, tá ligado? Já botei seguro na moto pra essas coisas aí, cara. Pra não se preocupar com esse troço aí, sabe? É, não paga, então vai dar quanto IPVA dessa moto? Quanto que vai dar o IPVA dela, Henrique? Quanto que vai dar ano que vem? É 2013, é, ano que vem é 2023, né? Deu... Inimigo entrando na área. Fique de olho no céu. Não morreu? Não. Ah, você... Tá certo, né? Ai, cara, eu não quero jogar lagado, rapaziada. Bora. O bem mais valioso não tem seguro. Ó, gente. Rapaziada, deu no like, hein? Bora. Rapaziada, seguinte, hein? Bora. Ô, Alex, obrigado pelo compartilhamento. Aqui onde eu moro, não tem muitos furtos de veículos. É, aqui também. Aqui também. Valeu, Murilo. Rapaziada, o Facebook tá dropando 75 selinhas. Clica do lado direito, embaixo, e vê se não tem 75 pra mandar pro Nandão aí. Deixa eu ver aqui. Deixa eu... Ah, fica no Discord. Ah, deu bug ali, daí eu saí, eu já entro. Deixa eu ver. Nandão, se você quiser, eu vou aí, levo a moto e você... Isso aqui, papo é esse. Não, que isso, Everton. Não, pô, não, não, Everton, que isso. Ah, e quanto é que é isso? E quanto é que é o seguro obrigatório? Ô, Glória. Deixa eu ver aqui um bagulho que o Chuchu mandou os pneus ali. Vamos ver quanto é que é. Deixa eu ver, Chuchu. Sim, aí tem o frete, né, Chuchu? Não, não era. O Chuchu mandou 900 e poucado. Deu quanto ali? Deixa eu ver. Bora que bora. Não, não é não, rapaz. Qual o problema, cara? Tentaram me roubar minha Z750 na própria... Eita... Sim, tô ligado, William. Uhum. Bah, tá louco, cara. 955. Deixa eu ver aqui, Chuchu. Pera aí. Uhum. Só um pouquinho, tá, rapaziada? Só um pouquinho, tá? Cadê o Rio Grande do Sul aqui, cara? Aqui, ó. 90 conto. Vai dar quanto o total? 1045, é muito, cara, meu Deus, que roubalheira, cara. Meu Deus, cara, 1045. Tô sendo assaltado aqui, cara. Acho que tem 90 reais de frete. Sim, sim, é 90, eu já vi ali. Então deu quanto total? 1000 e quanto? 1045, tá, vamos ver o Chuchu passou aqui. Só um pouquinho. 1045. Ah, 1200. Eita. Deixa eu ver aqui. 3.400. 4 e... R$4.332. Deixa eu ver aqui. Só um pouquinho, rapaziada. Um segundo. Ah, não dá muito juro. Não, ô Chuchu, deixa quieto, dá muito juro ali. Caralho, dá 300 pontos de juro em 4 vezes, não dá não, relaxa, segura, segura. Não tá, não, não é tipo, não precisa assim pra agora, fica tranquilo, fica tranquilo. Já vem, bora, vou tá carregando aqui. Eu achava que não tinha, eu achava que no Mercado Livre, ah, vou comprar em 4 vezes, deve ter sem juros ali. Mas tem um jurinho pra caralho. Bora, salve Félix! Rapaziada, exclamação ripa aí pra ajudar o Nandão, seus boca de leite. Relaxa, Chuchu. Fica na paz, fica na paz. Chuchu ia fazer a mão pra me pensar o cartão. Mas não dá não, muito caro. Opa. Aí, bora. Deixa eu ver aqui. Pá, pá. Bora. Bora, rapaziada.
Dedo like. Problema na última atualização. Eita, não sei. E agora tu me pegou. Opa, fala João. João Carlos Sacramento, compartilha. Aê, 31 de ping, boa. Obrigado, João. Obrigado pelo compartilhamento. João Henrique Sueza compartilhou. É quando terminar os números, Frank. Qual o link, Jane? Qual o link, amor? Não, é que eu não queria fazer muitas vezes, rapaziada. Eu quero sem juro. Eu achava que no Mercado Livre não tinha juro, não. Ô, Chuchu, quantas faltas do PC ali? Quantas faltas? Ah, agora ficou bom. Ô, Lucas, obrigado pelo compartilhamento. Vendi. Não, mas eu não tenho cartão no Mercado Livre, não tenho nem cartão, rapaziada. Meu cartão é foda. Vambora. Depois a gente vê isso aí, né, rapaziada. Opa, pingolho. Opa, tô de gosto. Meu Deus, não para com isso. O pneu é 215, 65, 16. Modelo AT, eu quero. Se for pra ver, vou meter o modelinho AT, tá ligado? Aquele que é pra... Ah, não, cara. Bah, não sei, Everton. Ah, não, cara. Que isso, irmão. Que isso, cara. Cara, é o jogo isso aí, rapaziada. É o jogo isso aí, não é um PC. Não é nada. Olha aí, ó, cara. Que jogo. Tá, é pelo menos, ó. Nandão aqui, pá, deixa eu ver se eu tenho outro. Ó, o Nandão aqui, ó. Pá, deixa eu ver aqui, ó. Nandão dando um rolezinho, pá. Eu nem acelerei hoje foi mais na manhã. Aham, uhum, pá. Deixa eu ver. Ó. Ah, eu dei uma aceleradinha, pera. Deixa eu ver se eu acho que... Já abre o jogo, rapaziada. Não, aqui eu tava indo, tá? Na hora que eu tô voltando, é o próximo. Esse aqui, ó. Parou um rolezinho ali, né? A gente... Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. É? Ó o ronco, ó o ronco da brava. Aqui, ó. A Jane fica me cutucando. Curte agora. Andando no meio dos carros. Deixa eu passar o próximo aqui. Sai da minha frente, rapaz. Toma. Ô, cara, isso aqui é a mesma coisa que tá parado. Quero ver se é eu que eu tô de morrer no talo, hein?
Ei! Eu quero ver se aquela R8 linguiça lá pega a CBZona 1000 aqui. Eu quero ver se pega mesmo. Se é o brabo, se acelera. Hoje tá movimentando, movimentando hoje. Essa semana, quando não tiver... Dessa semana, um dia de tarde, e não tiver trânsito, assim, eu vou pegar a retona ali, eu vou ver quanto é que dá de final essa moto aí. Pra ver se dá uns 270 e pá, só pra ver. E filmar, só pra ver. Ó o Pardal, ó o Pardal. Sim, sozinho, né? Óbvio. É óbvio. É óbvio sozinho. Ó o Pardal, ó o Pardal. Ficou boa a câmera aqui, né? Ficou boa a imagem, né? Ó o Dandão, liga o pisca toda vez, ó. Sai da frente! Sai da frente, rapaz! Toma, então. Ué? Ai meu Deus, ah. Ah, minha. Ó, vou mostrar quando eu passei pelos homens ali, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Falei, bah, vou passar esses carros aqui, vou dar uma pinada agora aqui de um retão, né? Curte, curte. Ó, tu viu, já reduziu uma, ó. Já liguei o pisca. Já ia dar ali. Tá, ó, já ia dar ali. Opa, aí a gente aqui cutucou. Opa. Opa, opa, opa. Né, deu... Opa, né? Não dá, não dá. Né? Ó, aqui deu, não, pinada aqui. Boa, João! Boa, João! Uma vez por semana vai lá de soltura, uma vez por semana. É, eu tô casado, não tô preso, né, João? Daí aqui eu tô indo embora daí. Bora. Rapaziada, tipo, essa moto aqui, tipo, não, é muito. Bah, é muito boa de andar, né? A velocidade, tipo, é muito louco, né? Deixa eu abrir aqui. Bora que bora, rapaziada. Dedo no like, hein? Vamos. Tem que meter num difusor. O que é difusor, Luiz? O que é isso? É que eu vou pegar uma moto emprestada pra ir nesse trilhão aí, Marcos. Não, pode ser, amor, pode ser, justo. Tá fechado. Voltei. Alô? Boa, tô acabando essa aqui, já entro lá. Tá, me chama daí, tá, falou. Bora. Bora aqui, bora, rapaziada, dedo no like. Vamos ver como é que tá a rifinha, aqui. Diz que venderam mais número aqui, vamos ver. Só um pouquinho, vamos ver como é que tá a rifinha aqui. Ah, é?
Bah, Jani! Cara, a Jani, ela não, eu vou dar uma declaração de amor aqui. A gente não consegue entender, né, cara, que é só dar uma bandinha, tá ligado? Andar de moto, nada a ver, né? Pra acelerar um pouquinho mais, né? Mais pesado, assim. Sabe? A gente acha que o cara... A gente já deve imaginar eu... Olha, deve passar na cabeça da Jane. E eu... Quando eu virar a esquina ali, uma mulher já na garona e eu indo pro motel, ela deve imaginar isso aí, tá ligado? Ou deve... Isso aí deve... Ela deve imaginar assim, ó. O Nando vai sair sozinho ali na esquina. Vai montar outra na carupa e mais na frente vai estar no motel ali. Mano, é só... Cara, deve ser isso aí que se passa na cabeça, porque... Tá ligado? Não, não faz sentido, cara. Pelo amor de Deus, cara. Tu não entra nesse assunto, tá? Entendeu? Tá, entendi. Entendeu? Porque tu quer que eu tenho que gravar quando tu tá emocionado, porque eu traí a minha ex-mulher, ela teve que buscar o carro no motel. Ai, não, era eu tu... nunca vou esquecer, entendeu? Era tudo, era mentira, não, amor. Não vou botar era, no novo, era tudo mentira. Era... Tu não cuida das coisas. Ai, meu Deus do céu. É. E ponto. Tá, tá bom, tá bom. Eu não deixo ir na janta com minhas amigas. Eu não posso respirar fora de casa. Eu pedi hoje pra mim sair com a Laura. Tu falou que não. Não, já tava tarde já. Ah, sim, eu não posso nada. Né, rapaziada? Ó, vocês viram? Vocês viram? Pior que é, ô Marcos. Já quer vender? Vou comer outro modo de trilha. Eu podia ir na minha trilha, sair de manhã. Tá ligado? Eu, cara, eu podia. Ó, a gente é tão. A gente é assim, que quando eu ia na trilha, eu podia simplesmente nem ir pra trilha, tá ligado? Daí na hora da volta, ver qualquer gramado com barro e me atirar e chegar sujo em casa. Pegar os barros, jogar na moto assim e pronto, eu não ia saber. Tá ligado? Meu Deus do céu, cara. Então eu preciso de uma moto aquela ali pra pegar a mulher. Não preciso mais ajuda, né? Brinks. Brinks. Zoeira, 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 joeira. Não, meu Deus, cara. Mas, meu Deus. Ah, cara, pelo amor de Deus, cara. Né, rapaziada? Nada a ver, né? Porra. Vamos ver a rifinha aqui, rapaziada. 131 números. 131 números. Falta, já foi quantos por cento aqui, rapaziada? Falta 569 de 700. Foi quantos por cento já? Não, mas, cara, né? Porra! Ó, ó, só um pouquinho. Ó, vou até aumentar a tela aqui. O João acabou de falar... Jane, ele tem você pra aquele. É verdade. Rapaziada, né? É tudo igual, né, rapaziada? É tudo igual, só muda a incomodação. Eu já me incomodo com uma. Por que eu vou querer outra pra me incomodar, cara? Mano, não faz sentido, cara. Não faz sentido, né? 11% já foi? Não, foi mais de 11%. Tá, eu te dou uma aliança, fechou. Eu saio com baita de uma aliança no dedo, fechou? Olha aí, ó, é a hora de tu ganhar a tua aliança. É a hora, é a hora. É a hora também. E aí, Eduardo? Confere. Salve, Kelvin. Rapaziada, exclamação rifa, hein? Pronto, e agora? E agora? E agora vai falar o quê? Ah... Eu vou. Claro que vai. Pode ir com o carro daí, amor. Pode ir com o carro. Pode ir tomar chimarrão com as tuas amigas no parque, entendeu? Pode levar as crianças pra passear. Pode ir em algum lugar com as tuas amigas no cinema, tá ligado? De tarde. O que que tem a ver? O que que tem a ver isso aí? Ô, Fernando, tu é um carudo. Eu vou invadir isso aqui e vou dar na tua cara. Oh. Tu é um carudo, Fernando. O quê? Cara. O quê? Fernando, tu não me deixa tirar uma foto, não, porque essa blusa tá muito... Não, mas tem coisa que não dá, decote, não. Tu não me chama na minha mão, depende da roupa, tu não me deixa na minha mão. Tu tá de sacanagem, né? A Jane é foda, não, a Jane é foda. Respeita meu local de trabalho, depois... O resto não fala de mim, tá? Porque faz 5 anos que não sai. Não. Eu não saio pra nada. Tá? Porque tu respeita, deixa. Me respeita aqui, meu trabalho. Tu quer liberdade, só liberdade. Meu Deus. Pega e vai. Ah, ué? Tu
teu estúdio na casa da tua mãe, se tu quer. Ai, meu Deus. Não, cara, olha, não. Ai, caralho. Não, cara, eu não mando mais nada mesmo. Mas eu sou um bosta mesmo, né? Tá louco, cara. Tá louco, cara. Eu sou um bosta mesmo, né? Ai, caralho. Ô, Laurinha, vem aqui, Laurinha. Vem, cadê a Laura? Chama a Laura aqui, Jane. Chama a Laura aqui. Chama aqui. Ô, Laura, vem cá. Laura, vem aqui. Chama a Laura aqui. Vem cá, vem cá. Vem cá, Laura. Pera aí, só um pouquinho, só um segundo. Deixa eu parar aqui. Vem cá. Aqui, ó. Vem cá, só um pouquinho, um segundo. Vem cá. Aqui, ó, tô bem, vem cá. Vem aqui. Vem aqui. Cuida aqui. Me responde pra rapaziada. Eu tenho o direito ou não tenho de sair com meus amigos uma vez ou outra, com os meus amigos pra me divertir com eles? Olha pra rapaziada, olha lá, rapaziada. Tem direito ou não tem? Não tem, porque tu nem deixa a mãe usar as roupas bonitas que ela tem. Eu não, de roupa decotada, eu não deixo mesmo. Isso não tem nada a ver uma coisa com a outra. Tem sim. Como? Porque a mãe não pode ficar bonita agora. Mas a tua mãe já é bonita. Uhum. Se tu falar que sim, eu te dou um telefone novo. Uhum. O que é que tu acha? Eu posso uma vez pra irmã sair com meus amiguinhos? Não. Nem pro... E o telefone aquele que tu quer, novo. Tu não vai? O que que tu acha? Não vai. Mesmo assim, tu não vai deixar. Tu acha que eu não tenho direito? Eu trabalho, faço live, faço todas as coisas. Tu acha que eu não tenho direito de vez em quando dar uma voltinha de moto sozinho? Como não? O que tem demais isso daí com meus amigos na voltinha de moto sozinho? É, o que tem demais? É proibido fazer isso? É. Por que que é proibido? Mas a mulher não gosta. E hoje eu te peguei no Instagram conversando com o menininho, tu acha que eu não vi? Tu mandou até a foto do cachorro do Júnior pra ele. Como é que é o nome daquele pangaré? Se eu te pegar conversando com ele de novo, eu vou te afofar. Vou te afofar. Ó, da tua bundinha, ó. Tirar o cor da tua bundinha. Eu já deletei. E aí, é bom, então, tá? Tu acha que eu tô de olho em ti? E outra coisa, vem cá, então. Se tu fica falando que eu não posso sair também uma vez por semana, que os meus amigos vão me divertir, eu vou tomar o telefone, então. Daí, se eu tenho dinheiro de trabalhar, eu posso trabalhar pra te dar o telefone, daí na hora de eu sair com meus amigos, não vou sair uma vez por semana? Mas pra que você já sai com a mãe? Mas sair com meus amigos é diferente? Eu preciso do meu tempo também. Mas pra que tu joga com teus amigos? Ah, tá, tá. Eu tô vendo que não vai ter isso, não. Tô vendo, não. Ai, tá louco, cara. Não, ai, tá louco. Não, cara. Ô, cara, eu tô perdido. Não, olha, nem subornando a criança eu consigo, né? Aí vai, olha, nem no suborno funciona. Não, olha, eu tô fudido, cara, eu tô fudido mesmo. Não, eu... Não, nem no suborno, nem com suborno eu consigo, não, olha. Tá louco, cara, na moral mesmo. Fudeu, né, rapaziada? Boa, bit crazy. Não posso não fazer nada mesmo. Não, daqui a pouco eu não posso respirar. Rapaziada, falando sério agora, sério, a rapaziada aí que é casada, aí, rapaziada, fala comigo, é só comigo que é assim ou com vocês também é assim, hein? Hein? Falando sério agora, sério, com vocês é assim também, eu falo, não, tá feia a barra aí mesmo, ou com vocês também é assim, na moral mesmo, só pra mim conseguir entender. Só contigo, mesma coisa. Só contigo. Aí, ó.
Não comigo também. Não, rapaziada, mas é o seguinte, ó, mas é um final de semana, eu e a Jane, a gente sai, tá ligado? Um final de semana... Um final de semana saiu e a Jane. E outro final de semana eu vou dar um rolê com a rapaziada pra dar os aceleros. Eu não vou levar ela pra acelerar comigo assim, tipo, aquele dia que o cara sai pra dar umas aceleradas, né? Se eu tiver que botar minha vida em risco, eu boto só a minha, não boto a dela, né? Aí, ó, sou um cara que tô pensando nas coisas. Vai dizer que não, rapaziada. Tanto o homem quanto a mulher, se quiser aprontar, apronta em qualquer lugar, né, cara? Não, né? É ou não é, rapaziada? Tanto o homem quanto a mulher, quando querem aprontar, apronta em qualquer lugar, cara. Isso aí não... Sabe? Isso aí não é motivo, isso aí não é... Não, então vai, deu... Ai, mano, meu carro não me deixa, brincando. Vocês estão vendo aí, né, rapaziada? Vocês estão vendo, né? Bora, rapaziada. Dedo no like, hein? Bora. Opa. Ô, Paco. Obrigado. Oi. Tu quer que eu compre? Cemitério. Claro. Sim? Claro. Então, por que o dia que eu fui pra praia com a tua mãe, tu mentiu pra mim e pra tua mãe que tu tava indo dormir e tu saiu e voltou pra casa às 3 da manhã? Que eu fui no churrasco? Ah, sim. Foi pro churrasco às 3 da manhã. Tuts. Ah, não, que não pega telefone. Mas tava recebendo as mensagenzinhas ali, 2 skins, né? E aí? É que eu tava num sítio que ia dar muito. Tu não gagueja, papo nenhum comigo, tá? Porque tu foi um mentiroso. Ué? Ué? Porque eu tava solteiro desde aquele dia, por que que tu não quis? Tu ia acelerar onde tu quisesse, meu amor. Comigo é assim, não quer troca, ponto. Ai, caralho, mãe. Deixa eu ligar o ar aqui que esquentou o barulho. Ai, caralho. Para de rir da minha cara. Não para de rir da minha cara, Fernando. Mãe vai dizer, vou fazer tu comer esse fone. Tu para de rir, tá? Tu quer andar sozinho, passear, acelerar até onde quiser? Pode sim, tem todo direito. Mas não comigo, tá? Comigo não. Ponto. Tá bom, eu retiro do meu valente. Se tu falar mais uma vez, vou furar os dois pneus da minha moto. Não. Ai, caralho. Ai, tô passando mal. Fudeu! Fudeu!
brincando. Ai, tira da minha. Ai, mano. Ai. Ai, mano. Ai, caralho. Aí sim, bora, Chuchu, bora. Aí é top, bota, pode pôr ali, Chuchu, em 4x ali, 4 vezes. Ai, caralho. Amor, dá uma água aí, que porque sim. Ô, cara, rapaziada, vocês podem falar o que vocês quiser, mas nenhuma live é que nem a minha, nenhuma. Hein? Quita, quita, quita. Quita, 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 quita aí. Ai, caralho. Ai, mano. Não, é ou não é? Rapaziada, é ou não é? Não, na moral mesmo, a gente brinca. Isso aqui é tudo resenha, rapaziada. Isso aqui, faz, isso aqui é teatro. Isso aqui é teatro. Vai dizer. Vocês vão em alguma outra live que acontece isso? Use esse tempo pra treinar. Hein? Na moral, tem alguma outra live que tem isso aí? Ai, caralho. Vou ter que vender a CB1000. Putz, nem transferi pro meu nome ainda, Jonathan. Nem transferi, já vai ter que vender a CB1000. Vou comprar outra CRF. Caso de família. Ai, mano. Ai, caralho. Ai, vou ter que, cara, isso aqui ficou muito bom, ficou muito bom. Hein, rapaziada? Ai, mexi errado, só um pouquinho, mexendo no modo que é mais fácil aqui. Hein, rapaziada? Vou ter que botar isso aí num vídeo, né? Hein, vou ter que botar isso, fazer um vídeo com isso aí, né? Na moral mesmo, vou ter que fazer um vídeo, até vou mandar pro Iago depois ali. Rapaziada, mas na live saiu a voz da Jane certinho, pá, não? Hein? Na live saiu... Saiu o volume certinho? Bora, dê no like. Tá, então tá. Bah, eu vou ter que pedir pro editor meter um vídeo, né? Ficou muito bom, né, cara? Nem eu me aguentei, mano, cara. Valeu, rapaziada, dê no like. Bora. Ai, cara. Opa! Ai, meu Deus. Ai, tô passando mal, cara, da risada. Puta que pariu. O que tá acontecendo aí, cara? Eu vi que vocês estavam numa discussão. Não, meu live é melhor, cara. Eu entrei pra chamar o Fernando. Vou até voltar lá e pra ver de novo os caras falando aqui. Ai, mas cara. Eu tentaria entender, acho que era a Jane. A Jane... Falando lá no fundo, é que eu tava tentando meter o louco pra andar de moto sozinho, mas não deu. Não tem como? Não. Os caras galudos pra mim. Eu tô aqui, ó. E aí, ó, tá aqui em cima, acho, não tá? Não, dá uma arma. Desce, foda-se. Bravo, bravíssimo. Uhum. Pesado aqui. Me rilando. Quero ficar duro aí. Não vou te deixar aqui. Não quero te clicar, cara. Não vou te deixar aqui. Aqui do lado. Boa, cara, jogou muito. Gostou? Gostei, eu sei que gosto. A única coisa que te falta é um controle mesmo, brabo. Não entendi essa risadinha. É a risadinha de dois, desespero. E aí, Lennon? Salve. Olha o John Lennon aí, vamos ali. Tô te livre mortal, vou meter. Eu acho que eu vi na janela aqui na primeira.
gordão verde aí. É, tu vai ver. Um gordão verde quase matou de pistola, hã? Yeah. Tá metendo? Acelerou o cilindrinho. Ah. Voltei a live, não aguentei. Não, não, vou pedir pro Iago fazer um vídeo disso. Eu vou pensar aí depois. Não, cara, entendeu, cara. Até o slide muda no lag que eu quero fazer, tá no pinguelto. Não vejo nada. Aqui, número na porta, comigo. Deito, nossa. Eu dei um, ah, não, da esquerda, ó. Perto do avião grande aí, atrás. Isso. Deitei um e o outro ali. Sobreviva pra remobilizar. Que comece o caos. Dá pra provocar eles com palavras ou pedras. Eu prefiro pedras. Ah, amor, mas tem que entender uma coisa, ó. O churrasco eu comi era 11 horas. Quando eu cheguei em casa, eu sei. Tá, mas. Mas é tu. Mas é tu que tá falando. Então deu, então. Então deu. Tá, deu, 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 deu. Então deu, então deu. Tá, então deu, vai. Obrigado. Pode ver. Posso pegar meu loot aí? Posso? Pega aí. Calma. Ah. Ah, eu tô vendo ali, calma, eu consigo te ajudar. Tá safe? Fala rápido, tá onde? Sim, mas não vai dar tempo. Mas ele dá. Ah, vacilei agora. Ah, vacilei, mano. Matei os dois. Não, matei já. Peguei os dois. Não, matei um, né? Um tinha derrubado, né? Boa. No susto, parça. O assombração no canto ali, mano. Vou pegar teu loot, hein? Tô aqui contigo. Ó. Tá aqui perto do caminhão, ó. Cuidado, tinha uns caras perto aqui. Tinha uns caras perto, cuidado. Cadê minha peça? A gente pegar então, se esse cara tava perto. Aqui tem uma arma, ó. Tá aqui deixado, deixa eu ver aqui teu loot. Aqui tem uma grau, ó. Ah, tem um cara ali que eu matei aqui, ó. Pode ser esse aqui, ó. Mas tinha mais cara. Não, roubar então. Ô Fernando, tá nas tuas costas, arma aí. O moleque então. Tá nas tuas costas aí, me dava uma arma aí, cara. Filha da mãe. Nem tinha mais ninguém, nada, que não deu uma historinha pra ver. Vamos ali, vamos dar um. Pegar o caminhão, peraí. Ai, cara. Claro, eu dirijo. Ai, caralho. Ó, PQD aqui, ó. Vou mirar. Um de vida. Mas derrubei, foi. É que eu apoiei, né? Apoiadinha. É good. Vamos na loja ali. Vamos. Que isso, Jeff? Eu tô travado assim, né, cara?
pegar... Eu não vou pegar o loadout não, velho. Vou pegar a Vanche. Não, pode me dar aqui agora. Eu vou comprar o loadout. Tô, eu quero pegar minha PPS. Então vamos, então. Vai que tem aí, ó. Um especialista. Tem um cara na minha frente. Minha frente. Nossa, fazendo recompra. Obrigado, veio pra mim. Isso. Lá da telhado, ó. Telhado, é o mesmo. É do... Tô aqui, o outro tá enchendo telhado lá. O sniper, tá? O sniper enchendo telhado aqui. Da torre. Não vi mais. Cuidado com o gordinho dessa vez, vale. Foda. Bacala, foi foda. Nossa, tomei um naipado. Aham, eu tomei mesmo, não sei. Do outro lado, foi do outro lado lá, com a mão, eu vi daí. Foi do outro lado, sim. Uhum. Cara, mas eu botei dois doces, nossa, cara. Como assim? Pegar a caçada aqui embaixo. Vai, vai que tomei. Vai cair nisso lá, quer ver? Cara, não precisa ir lá, mano. Não, claro que não, vou ter certeza. E ó, pega comigo. Ó, tá aqui, ó. Deixa eu trocar a arma desse cara aqui que vai dar vanche. Peraí, deixa eu trocar a arma dele. Ah, vagabundo. Vem pegar dois vanches aqui. Ah, não vou, gasta vindo. De vermelho aqui, ó. É, e aí, Douglas? Aí, tô trocando aqui o vanche. Uhum. Ô, isso é bandido, isso é bandido. Deve ser terrário pra caralho. Aquele dois, não. Inibidor de radar inimigo detectado na sua área. Cara, eu vou pegar o balão, vou aqui, outro. Não, eu vou conseguir matar eles. Um de vida ou outro também. Uhum. Não tenho... Eles vão ter que correr agora. Tu usou seringa, na tenda. Isso aí mesmo. Tô perseguindo o inimigo. Aqui atrás. Tô perseguindo o inimigo. Isso é muito bom. Um de vida lá, o cara é muito sabado. Cara. Esse cara é bom. Esse cara é bom. Joga bem, joga bem. Tem cara aqui embaixo, tá? De ti? Manda localização. Sim. Cara, me dá plate. Pelo amor de Jeová. Olha o Nando cagando as plates. Não é nóis isso, acho. Mas nós vamos tomar de cima. Pode ter que sim, pode ter que não. E eu vou com o fuzil na mão. É, eu vou com o fuzil na mão. Dê no like, rapaziada. Quer não deixar o like, é corno. Não, mas ficou resenha esse bagulho meio da gente mesmo. Vazei, hein? Deixei primeiro. Caralho. Tá lá, tá lá, hein? Tô contigo, hein? Vou ficar em cima do... Da caixa d'água. Primeiro. Uhum. Eu compro... Ah, não tem dinheiro, por favor. Eu compro lá. Deixa eu ver aí que eu vou comprar plate. Já comprei uma carreira. Ó, tá aí. Opa. Vante aliado no céu. Tô indo pra baixo. Pega outro vante. Isso, boa. Ah, tá. Estão vindo, ó. Estão vendo. Estão de mãozinha da gente. Estão mortos. Pega o da frente, ó. O da frente já foi. Grudou, foi. O de trás agora já ficou com um de vida. Finalizou o meu? Não. Tá, eu vou aqui, relaxa. Tá outro carro chegando. Não, relaxa. Derrubou de novo, relaxa, deixa ele aí. Ai, tomei um que é outro do cara da direita aqui, colado. Ai. Ah, na direita, minha direita ali. Na casinha. Finaliza o meu ali que eu não matei ele. Aí, tá por aí. Aí, olha, ó, isso. Na tua frente, naquela casinha ali do outro lado. Tá ligado? Aí, na da loja. Na da loja, é por ali. Não, da esquerda, pequenininha. Naquela banda ali, tá? Vamos botar aqui. Bora, rapaziada. Ontem foi meu aniversário, Pedro. Manda uns parabéns. Parabéns, Gabriel.
Da próxima vez eu mato, não vou mais deixar marcando os caras. Vamos que vamos, hein, rapaziada. Morreu, é, tu viu? Fala, Matheus, rapaziada, tá rolando uma rifinha num PS5, tá? É R$15 o número. Quem quiser dar uma moral pro Nandão e concorrer, acredito que em menos de um mês já vai rolar. Ou é o PS5 ou R$3.500 no Pix. Cara, eu vou lá. Vai lá, me dá cover lá no loot, vem. Eu tava aqui assim, nessa casinha aqui, ó. Não deve estar mais lá não, vou morrer. Uhum. Vamos pegar o balão. Não, tá aqui do meu lado, aqui do meu lado esquerdo. Ah. Chegando. Até que a air foi, ó. Ah, os caras. Cadê o cara? Uhum, só vou dar um bisu aqui pra ver se não tem ninguém do lado. Tem um PQ daqui em cima. Tô no rastro dele. Ah, tu tá bem na minha frente. Pera aí. Derrubei. Não, derrubei. Fiquem de olho no céu. Ele começou a atirar primeiro. Tá, tá. Vai, aham. Uhum. Caralho, mano. Esse cara aí tá louco, irmão. Ele meteu. Ó, comecei atirando ele. Ah, mas tá louco, irmão. Garoteou, né? É, barulho, chão. Uhum. Tá aberto, velho. No Nandão jogando. É, tô indo. Se tu atirar em alguém, tu vai ter grande chance. Não, não vou atirar em ninguém. Fica perto dessa loja aqui, ó. Só vai dar liquidação, fica lá no azul. Não vou nem abrir. Direto. Não, vai direto. Meu Deus. Cadê o outro? Foi. Não, não, cadê o outro? Arrestou com as caixas. Mas vai dar também. Jogo. Boa, meu. Pega o loot dos caras aqui. Não é o melhor do mundo, mas. Aqui, tá. Indivíduo esse aqui. Ele pegou o balão, ó. Uhum. Não, não, foi nada. Já morreu um indivíduo. Nossa, cara. Vamos até dele, vamos até dele. O balão vai pro reto da esquerda aqui. Ponto de ponto posicionado. Mais em cima. Não aparece mais. Peguei. Tô de lojinha portátil, mas não tem nada. Não. Uhum. STG, rapaziada. Exclamação STG. Tá uma carniça. Nossa, tá louco.
Cara, eu não vou descer, não. Vou ficar por aqui. Não, vou ficar aqui mesmo. Meu Deus, olha. Meu... Não, dá pra ver certinho quando quer essa mentira. Rapaziada, dê no like. Quem não deixar o like é corno. Ó, reviveu na esquerda ali, né? Mas. Eu também. Uhum. Ah, já tô de loadout. Mas não, na verdade, já tô com as armas, não tô de loadout. Tu tá sem perto. Vou subir por aqui, ó. Fica aqui na beirinha. Bosta, a gente viva ainda. Ó, tiro lá pra baixo. A skill agora vem naturalmente. Valeu, hein? Como é que o cara me faz um loadout desse? Meu Deus. Por isso que eles foram amassados. Esses dois carbons tinham me matado. Na real, eu ia pular, já ia pegar o raio do telhado, tá ligado? Eu ia por fora. O bagulho ia pegar o raio pra ele dar o vault e matar. Sempre. Vamos embora? Tá de cheater, né, safado? Tu deve ter jogado muito pra saber os loteios das caixas. Anti-inimigo ativo. Tô de gosto. Cara, pior que agora a posição. A casinha aqui, vem. Vem, cara, é ali mesmo. Deve ter. Vou pegar o raio. Não, o raio do morro ali é muito fácil de morrer, né? Não, ali é muito ruim, ó. Tá vindo o caminhão costa. Pode pegar essa casinha aí. Vou dar em cima da. Vou dar um clear aqui. Tudo fechado. Tipo, ali é ruim, né? Todo mundo. Ali é ruim. Ali é ruim porque tu vai tomar de todo lado. Ó, Mike. Opa. Aqui, ó. Já foi. Grudou. Claro, cheguei azul do cara. Cara, eu vou ficar nessa casinha aqui do posto, tá? Aqui, ó. Tem telhado aqui? Ah, tem. Vai vir muito cara daí, vai vir cara do balão. Ó, pegado. Um balão. Vai, em dois dele. Matou, foi. Outro, segundo agora. Tem gerando meu corpo, tá? Ó, ele vai sim, ele é boca aberta. Eu cuido do atirador. Um de vida já. Cara, tem munição de R aí. Tem uns 20, se quiser. Ah, então tá certo. Cara, dá pra subir sim, Então vamos. Agora que esses dois caras foram, dá pra subir. Dá pra subir por aqui, ó. Por aqui, ó. Um lugar que sobe. É isso aí, dando clear aí. Deve ter uma nage aqui, né? Claro. Olha lá, aqui, ó. Passando aqui, ó. Dois, um vai pra frente. Não, um vai pra frente aqui, ó. Vamos ali. Ah, tem aqui a pedra aqui, ó. Fica aqui mesmo. Aqui, ó, já vi, ó. Tá de sangue frio, é ruim de matar, não vou nem gastar bala. Aqui outro, ó, dois na casinha lá. Então vamos, direita? Direita. Não, esquerda. Cara, bagulhando ali naquela casa ali e meteu louco. Agora tem um bala. Passar. Ah, e o outro chegando aqui. Já escutei. Pega a casa. Tá aqui, uhum. Ó, bangou um ali, outro por aqui. Uhum. Não, eu tô por cima, faz a play. Então. Tem mais. Tira, não, tem mais. Não, tem sim. Ó, carga de munição, joguei. Eu se mexo, não sou ninguém. Aí, ficamos aqui, eu tô de lojinha portátil. Ai, não consegui NA a movimentação. Ah, lá na torre, eu tô de ataque aéreo, hein. Será que vale a pena jogar ali? Não.
Sim, eu tenho ataque de dispersão, pode gastar. Ô, cara, cuidado pra ter um carbine nós, cara. Eu acho que eu vi mais de um, tá? Fiquei até apoiar. Ah, tá lá, ó. Pulou. Ah, pulou. Derrubou um lá. O outro pulou. Tá bom, pelo menos. É, pelo menos eu tenho palhinho. Alvo eliminado. Aqui, ó. Eu tô apoiando. Ah, veio. Nossa, voada, hein? Matei. É, um pulou e outro eu derrubei, era dois. Mas ele tava tomando de ação no posto. Eu soltei meu dinheiro, ó. Eu soltei meu dinheiro aqui, aqui nesse cara. Que tu quer? Não, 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 não. Aí. É porque eu tô numa posição muito boa aqui, cara. Tô numa posição muito boa, vale a pena arriscar. Ó, eles estão tentando lá em cima do morro. Linda. Vai, sai, vai. Mas tem. Aqui, ó, passou um bem aqui, ó. Tem pouca gente viva, né? Pouca bem, aham. Tá esperando. Essa é na loja. Nossa. Marcando nova zona. Ó, até aqui, ó. É teu. Entendi, relaxa. É tiro pra lá. Tem um aqui, ó. Dois. Era dois lá, ó. Derrubei aquele lá. É tudo solo agora. Só esperar. Aonde? Tá safe? Do outro lado lá. Não, da torre. Tomou da torre. Ah, me rushou em ti. Foi, foi. Como que você tem tempo, olha? GG, pô! O quê? Para de ser! De volta aqui! Não grita! Boa! Já vem! GG! Rafinha Freitas. Ô, Rafinha, obrigado pelo compartilhamento. Rafinha, brabo. Valeu, Rafinha. Obrigado, irmão. Rapaziada, é o seguinte, ó. O Facebook tá dropando 75 estrelinhas. Clica no ícone da estrela. Quando abrir essa aba, vê se não tá assim, ó. Ou vai ter 10, ou vai ter 50, ou vai ter 20. Dá o bizu. E obrigado, hein, Elber. Obrigado pelo compartilhamento. Sorteio do PS5 vai ser pela Loteria Federal? Não, vai ser pelo... Vai ser pelo sorteio. Vai ser pelo... sorteio.com, assim ó, vai ser assim ó, rapaziada, quem puder ajudar o Nandão aí, exclamação rifa, tá, vamos ver, 131 números vendidos, tá, vai ser por esse sorteio aqui ó, por esse site aqui ó, sorteador ó, vai ser assim ó, rapaziada, digamos que tenha 700 pessoas, né, tu vem aqui, bota 700, e daí tu coloca ó, sortear um entre, bota 0 e 700, aí tu vem aqui ó, e pimba, ia ganhar o número 581, vamos ver se o 581 tem alguém. 581, não teria ninguém. Aí tu vem aqui, olha, pá, e daí eu vejo o nome da pessoa do meliante. Boa. Iago, oi, Iago. 75, entendeu? 3. Aqui, eu falei isso aqui, ó, desculpa. Obrigado, Iago, obrigado de novo. Eu vou fazer de novo, ó. Entre 1 e 700, né? Aí tu coloca sortear. Digamos, ó, teria ganhado 496. 496, não tem ninguém. Aí tu vê aqui quem é que é o ganhador e faz o bem bolado, entendeu? Obrigado, rapaziada. Obrigado, Iago. Obrigado pela 75, meu irmão. GG, rapaziada. Obrigado, hein? Não grita, não grita. Obrigado pelo apoio de cada um de vocês, hein? O Wi-Fi vai continuar funcionando ou vai ser desativado? Não, vai continuar? R$15, tá, rapaziada? Um número. Bora, Jesus. Fala, Chibala, Brasil. Ô, Brasil, chegou pegando a chibata? Bora, rapaziada. Boa, obrigado, Rafinha. Tamo junto. É nóis, Rafinha. Não, no teu tempo, meu querido. Relaxa, fica suave. GG, né, Léo? Né, Leandro? Boa. Bora, rapaziada. Dando like, hein? Que não deixar o like é corno. Brinks. Tu acha que alguém ainda vai jogar caso... Não, não. Acho que não. Muito pouco, Lopes. Muito pouco. Nando Atis, tá?
Cadê a motoca? Tá na garagem. Salve! Oh! Aí, ó, Oliveira. Aqui, ó, Oliveira. Ah, vou ter que mostrar. Eu vou ter que mostrar pro Oliveira. Oliveira, tô fazendo uma rifinha de um PS5, tá? Tô fazendo uma rifinha de um PS5. Se tu quiser participar, é R$15 o número, tá? Exclamação rifa. É o PS5 ou 3.500 no Pix, mas só mando pra todo o Brasil, tá? Aí se tu ganhar, se tu comprar e ganhar, manda pra algum familiar teu aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Rolé de moto, ó. O Chase, já. Já tô aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha só. Ó o Nandão dando uma bandinha. Aqui, ó. Ó. Ficou boa a câmera, né? Ficou boa a câmera, né? Ó. Ó o Nandão aqui, ó. Ó. Aí, Brasil. Ó, Brasil. Bah, que felicidade, rapaziada. Bah, é, ô. Puta que pariu, cara. Bora. Bah, me esqueci de pular. Cadê? Não, não tava. Tava fazendo um... Ih, já vou matar um pangaré aqui no ar mesmo. Ah, vai morrer tu mesmo. Não vai. O cara vai me matar daí sim. Tá rolando uma treta de cego aqui. Nossa. Tô ainda... Eu tô... Ai, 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 sai, sai, ai. Eu tô jogando no controle agora, Oliveira. Já faz 40 dias quase. Você tá no gulag agora. E aí, Diegão? Nandão Rossi, gostou? Rapaziada, olha só como é que é o bagulho. Olha só. Olha só como é que é o bagulho. Há 5 anos atrás, quando eu vendi a moto, eu vendi uma jaqueta que eu tinha. A Alpine Star, tá ligado? Se perder, já era. Prove que ainda pode lutar, soldado. Aí eu troquei a jaqueta. Aí a jaqueta, quer dizer, eu vendi pro mesmo cara que comprou a moto. Passou 5 anos, ele usou a jaqueta uma vez, duas. Agora eu ligo e mandei pra eles, ô Freitas, você tem a jaqueta? Uma jaqueta da Alpinestar top, depois eu mostro, ela tá ali. E ele, sim, eu tenho. Ele, cara, vem aqui que eu te dou a jaqueta. Pá, me deu a jaqueta. Doideira, né? E a jaqueta é cara, tá ligado? Larguei, sim, faz. Já faz 37 dias, Oliveira. 37 dias. Bora. Gente, boa. Pega aquela blindagem ali. Do nosso cara. Obrigado, hein, Renanzão. Boa sorte, hein, meu lindo. Rapaziada, faz... hoje é o terceiro dia de rifa, tá? Eu tô muito, muito feliz porque eu ganhei o play, né? Eu ganhei o play, né, cara? Aí falei, ah, vou rifar ele. Aí vou meter os dentes, né? Vou meter a... né? A... é, porcelanato, vou ficar que nem o... vou ficar que nem o torrido do Oliveira e do Firmino. Tá ligado? Boa, obrigado, hein? E daí eu achei... bah, vou, nem comecei a rifa. Terceiro dia já vendeu 100 e poucos números, tá louco? Boa. Olha o troco, botei na perninha dela ali, ó. Bora. Não, não para, não para. Forte, forte. Me para em larga em cima. Nossa, aqui tem outro cara em cima aqui. Os dois focaram em mim, relaxa. Passa pra ele, passa pra ele. Tem algum no telhado? Não, os dois indo. De baixo, daqui, ó. Tô perseguindo o inimigo. Ah, forte. Forte. Os dois estão na direita já, não estão. Ai. Se eu ganhar, eu quero a mamada. Boa, segundo lugar é uma mamada, né, rapaziada? Primeiro lugar é o play. Não, deixa o cara com de vida, cara.
Nandão, você... Como é que tá as coisas aí, Oliveira? Como é que tá a situação? Esse dia eu acompanhei um pedaço do teu jogo, mas acho que tu tava no banco e pá, daí não eras, né? Como é que tá as coisas aí? Como é que tá o time? Tá tudo certo? Como é que tá o teu rendimento? Eu acompanho os teus stories no Instagram, né? Mais fácil, né? Qual a configuração do meu PC? Exclamação PC, Lucas. Ô, Nandão, vai ter pique se queimar esse controle ao vivo. Como é que é? E aí, Nandão, vai ter pique se queimar esse controle ao vivo no escapamento da Braba. Que isso? Como assim, cara? Como assim? Nandão, do que arruma os dentes se a cara não ajuda? Opa, ô, Digão. Essa aí foi boa. Não, vou arrumar, rapaziada, porque, né? Querendo ou não, imagina. Nossa, rapaziada. Olha pra isso aqui. Olha pra isso aqui. Olha o meu sorriso, ó. Imagina o Nandão, pá, com o dentão branco, assim, ó. O dentão bonitão aqui, ó. Meu Deus, olha só. Você é louco, irmão. Você é louco, cara. Você é louco. Você é louco, cara. E aí, Rodrigão? Você é louco, pai. Pode ir. Já era, já era. O Nandão é o novo Brad Pitt, rapaziada. Brad Pitt do... O Nandão é o novo Brad Pitt dos Pampas, rapaziada. O Nandão é o Brad Pitt dos Pampas, sai fora. Já eras. Ah, outra coisa, né, rapaziada. Quero agradecer aí, né. O Oliveira, que pra quem não conhece, né. Se tiver alguma rapaziada nova, o Oliveira foi... Um cara que, né. Foi o Oliveira, começou tudo... A CR, hoje, se eu tenho a CB1000, eu tenho que agradecer a todos vocês e a Oliveira, né? Pra quem não sabe, o Oliveira ali, me ajudou muito na CRF, nas antigas, faz um ano, dois anos que eu faço live, tipo, nossa, o Oliveira tá louco, rapaziada, tá louco, tamo junto, Itchelli, tamo junto, vocês são fenômenos, rapaziada, obrigado pelo apoio de cada um mesmo. Bora. Vou cair no Ludas lá. Eu vou voltar lá. Depois. Volta. Tu já pegou, né? Não, não pegou? Então pega aqui, então. Pega aqui, então. Não pegou, então pega aqui. Ah, tem dois. Ah, morri na caixa. Nossa, ele me matou na bomba. Banguei, cara. Tá, eu pode ir lá. Tá os dois aqui marcando loadout. Se ele não tem bomba, eu tinha matado. Banguei os... É, não dá. Ali já era. Pode ir. Puta que pariu, os dois marcando a caixa. Vamos ter que redar em game. É, vamos ter que dar um... É, não tem como. Ô, Thiago, acabei de ganhar, matei 20, daí tu não fala isso aí, né, ô vagabundo? Acabei de matar 20 e na win, daí tu não fala, né? Por que não veio há 10 minutos atrás? Então vamos. Espera, não... Sim, tô morrendo em um cartão. Pá, agora. Opa, olha aqui, ó. Onde? Não adiantou nada, né? Até nós chegar lá já acabou isso aí. Ah, tem no raio de pique. Tem no raio lá. Não me viu. Não, tô bem aqui. Tem um ataque aéreo, precisa. Cara, eu mato alguém aqui, tá ligado? Tô lá em cima de pique, já vi, ó. Achei que me viu, eu vi ele olhou pra mim. Eu tô com ataque, eu tô apoiado aqui, eu tô com uma arma que eu mato ele, Ratian. Tá, eu vou. Tá lá, tô vendo. Olha lá, tá com o radarzinho na mão. Um de vida, cara. Deixa eu chegar por baixo aqui. Segura. Fica meando eles, hein. Eu vou
chegar por baixo. Se ele botar a casa, acho que eu derrubo ele. Tá ali, ó. Se eu não morrer aqui, tudo certo. Ó, oh, são de vida, cara. Quebrou o godelho dele novo, ele tava na mais... no elevador, né? Não sei, só vi um aqui assim, ó. Espera aqui. Eu vou jogar o ataque, é? Joga bem aqui, ó, calma. Joga bem aqui, ó. Bem aqui onde eu tô, bem no azul. Ponto de encontro posicionado. Não preciso mais. Não vi, não vi, só tô chamando atenção. Deu bem um no ataque, um no ataque. Em cima é nosso aqui, cadê o cara? Eita, chiquinho. Ai, não vi. É, mas é. Outro caindo aqui pra frente, ó. Aqui, aqui pra onde eu tô olhando mais ou menos. Lá pra baixo, ó. Ó, aqui. Ah, não consegui marcar, eu vou ali matar aquele merda. Tá aqui embaixo, ele tá aqui, ele tá por aqui, ele tá por aqui, perto da corda aí. Ou aqui vai de mim. Ou no buraco aqui, tá por aqui. Vamos ali então, pulei na loja. Vamos ali, vamos. Vou pegar essa caixa vermelha aqui, só um pouquinho. Vambora, vambora, vamos na loja. Eu não quero. Eu quero, tô fudido. E aí, Manu, tudo bem? Brabo. Como é que tá, brabo? Ó, tá aí o dinheiro. Me dá uma PPS? Fala, Sila! Hã? Vou pegar, não. Só porque tu pegou meu flanque mortal, né, seu merda? Brinca. Bom. Não, ó, dá dois aqui, ó. Entendeu, entendeu? Eu vou descer. Nossa, olha. Desceu, pulou, ganhou. Aqui comigo. Um foi, o outro eu não vi. Tá longe, tá longe. Não, não. Ai, morri, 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 morri. Morri, morri. Tô safe, eles vão pular, deixa eu tomar. Tá esse aqui que eu matei. Tá aqui, ó. Eu quitei, pode ir, pode ir, pode ir. Eu tô de gulag. Ah, joguei mal, cara. Não era pra ter ido ali. E aí, Bru? Opa, Nandão. Vai aí, bota. Eita, vou não, pô. Janquei no meio daquelas pedras ali. Você tem que esperar. Cara, ali não dá pra tentar, tem que descer, cara. Ali, se tu aí de ficar ali em pique ali, nem dá pra ir. Ou tu fica lá em pique duro, o time é muito ruim, tá ligado? O time é muito ruim, mano, não tem como. Rapaziada, dê no like, hein? Eu joguei mal também, não tem o que fazer. Joguei mal, não... Joguei mal. Faz uma trilha mesmo, como assim? Ganhe essa luta para conseguir voltar para a linha de frente. Se perder, já era. Vença essa briga ou capture o objetivo. Cara, eu vou dar regame aqui, cara. Fica é muito ruim, né? Puta que pariu.
Será que dá tempo de chegar naquela loja? Quita, quita, quita. Não deu tempo. Bant inimigo ativo. E aí, Alex? Mentira. Uhum. Verdade, não. Uhum. É bom ter alguém assim, hein? Já está se aproximando. Colete, uma peça. Uhum, deixa eu pegar uma. Aqui eu peguei. Não é prioridade. Eu posso caixão. Uhum. Então peguei, ó. Eu dei. Se restocou as caixas, dá pra nós fazer o bolo chão aqui, né? Dá pra nós ir pra cá. Ah, um contrato de caçada. Momento de tensão. Tu viu ali, né? Pingou, né? E aí? Pegar o balão e vamos ali? Vamos matar esse cara antes do balão. Ah, eu fui. Ah, cara, no high não tá. Com inimigo ativo. Mas tem loot aqui. Dois. Tem arma boa aqui. Ali, ó. Aqui, ó. Quer descer? Calma, calma. Tá na loja ali, ó. Na loja. Ou tá no banco, não tem dois. Não, tá aqui, não. Pega a cobra aí. Aqui na minha frente. Um de vida. Ah, é o outro lado aqui, esquerdo. Ai, cara. Não tem como, vai ler tudo de gulag novo. Você tá não dá pra ouvir nada, cara. Não dá. Eu tava quieto ainda pra conseguir. Ganhe essa luta pra conseguir voltar pra linha de frente. Não, tá de gulag de novo. É, peguei, cresceu. Tá na hora, soldado. Acaba com ele. Mano, cadê o som dos caras no... Cara, eu não tô escutando nada. Não, tá bugado, tá bugado. Eu não consegui ouvir. Cara, tem pouca gente viva, mano. E agora? Muito pouco mesmo. Cara, não tem o que você fazer, meu parceiro. Me comprar não vai dar. Você espera a tua caixa aí e faz a play. Não vai dar pra comprar. Quer me comprar, você vai morrer. Só espera a tua caixa. Não, vou tentar matar o cara, alguém que vai sair daqui. Vou te comprar. Lá em cima, já vi, aham. Uhum. Vante inimigo ativo. Agora me fodeu.
mas ainda de pé. Era só ele. Eu sempre pego Ghost, né? Tem que pegar Ghost, não adianta, viu? Ah, se tivesse pegado o Ghost ali, você tinha matado. É, por isso. Não adianta. O bagulho de... A pistolinha mata bem de perto. Não tem porquê. Mata muito. Suave. Bora, rapaziada! Opa! Robson Feliz. Ô, Robson! Oi! Boa noite! Boa noite! Boa noite, meu querido Robson! Obrigado pelas 30 estrelas aí, meu parceiro! É nóis, hein, Robson! Obrigado, hein, Robson! Nem olha um chat, nem... Como assim? Valeu, Robson! Rapaziada, dê no like, dê no compartilhamento, hein? Amei! Vamos que vamos, rapaziada! Vamos mudar o operador, tá dando azar! Vamos lá! Botar a Rose. Bora. Robson Felipe. Ô, Robson, 30, boa. Oi. Tá, opa. Vai ter que vir buscar, né, pessoalmente e dar uma mamada. Tá aí, Robson, fala comigo. Tá no chat aí? Salve, Felipe. E aí, meu parceiro, cadê tu, Felipe? Fala comigo. Fala aí, Robson. Salve, Felipe, boa noite. Manda um salve para mim e para minha esposa aqui de Curitiba. Um salve para o Jonathan, Miguel e para a tua esposa, que não sei o nome, mas estão salvados. É nóis, Jonathan. Boa. Ô, Robson, tu ganhou, né, uma camisa. É o seguinte, ó, Robson. Eu e a gente foi no correio ali, mas ô, Robson, o frete era assim, ó. Ó. Facada. Aí tem duas opções pra ti. Na verdade, três opções. Eu te mando um pix de trintão agora. Opção número um. Opção número dois. Eu te mando a camisa, mas tu tem que me pagar o frete, tá ligado? Tu tem que pelo menos pagar o frete, porque, cara, teve uns ali que deu 60 conto o frete, 50 conto. E eu achei que ia ser coisa de 25, 30 pila e não deu. E ou a segunda opção e a terceira tu me dá uma mamada. Não, falando sério mesmo. Uma dessas duas opções. O que tu quer, Robson? Fala com o Nandão. Já manda o Pix aí que eu já mando o trintão. Tamo junto, Felipe. Um salve pro Rio de Janeiro aí. É que, bah, mano, esse bagulho do frete me quebrou, cara. O cara não quer ajudar a gente, rapaziada. Tá louco? Cara, deu 500 conto de frete, cara, mandar 9 camisas, cara. Tu tá louco, irmão. Tu é louco a cabeça. Sabe? São as coisas que não faz sentido, mano. O cara não quer ajudar, né? Vou buscar pessoalmente a hora que tu quiser. Ou duas rifas. É, ou duas rifas, né? Se ele quiser, né? Duas rifinhas, Nandão manda. Se tu quiser duas rifinhas pro do play, né? Nandão já faz a boa aqui pra ti, boca de leite. Bora. Obrigado, hein, Robson. Obrigado pelas estrelinhas. Me perdoa, tá, meu querido? Aqui, bah, ficou embaçado mesmo as coisas. Bah, tá louco, cara. Os caras é foda. Faz uma rifa de mamada. Não, isso é de graça, né, Wesley? Não precisa fazer rifa, não. Só pedir brinks. Já comprou, Wesley? A rifinha do Nando? Você é vagabundo. Eu estava... Sim, mas é que em correria me esqueci mesmo. Me chama no... é foda, cara. Nando, estou chegando aí para receber minha camisa... E chamar as primas, não chama nada. Bora. Bora dar uma galava. Bora. Tem, né, Valdisson? Cara, nem muito, parece. A hora que tu vir, eu mando, eu te entrego pessoalmente se tu quiser. De noite. Eu também tô. Fica duro aí. Pega uma plate aqui, ó. Tá em cima. Tá aqui, comigo, do teu lado, dentro aí. Vou pro quarto.
Pega aqui, ó. Pega aquela blindagem. Ó, oh, nossa. Lá no dinheiro, cara. Meu Deus. Aqui na frente, ó. Até hard. Tem de até hard. Alvo na mira. Não me viu, não me viu. Derrubou, né? Boa. Ali, ó, do... Fala, Terhard, é nóis, vai, fala. Cara, eu penso assim, tipo, cara, o cara que joga toda hora, sei lá, a cada final de semana, o cara que entra nesse jogo, o cara é amassado do início ao fim, velho. Boa, Paulo Ricardo. Achei minhas armas, né? Achei, né? Boa, só colar, Robson, olha o que tu quiser. Armamento aliado chegando. Em mim, sei, essa arma não. O gás está bombando. Onde é que é? Meu Deus, pode jogar se quiser. Ataque pesado aqui. Já as costas agora. Tá? Cara, não sei. O cara, eu tô muito cancelado aqui, sabe? Não? Sim, eu preciso fazer um bind pra nós parar de morrer. Tô vendo. Vem, volta pra trás comigo aqui, volta. Tá aqui, cara. Onde? Fica aí. Ah, não, vou derrubar esse ali. Um foi. O outro não vi. Duas balas na arma, eu tô. Duas balas. Tô bem agora. Aqui na frente, ó. Tomou muito. Você é louco, cachorro. É meta? Ó o carro aí, ó, parou. Deve ter um boost aí. Ó o Xadão. Vai morrer, Xadão. Não, mata ele não, ele vai dropar coisa. Não, costiu. Costiu, Xadão. Oxi. Acho que não, ele vai dropar a coisa quase com o meu rabo do cast. Joga no outro mapa lá, irmão. Quer ver um, qual mapa, Thiago? Pegar o carro aqui. Opa, achei minha arma boa. Não, não precisa, vamos matar aqui, ó. Vem, vem. Deixa eu ver essa aí. A gente isso aí? Na caixa, sim. Ah, tem dois, tem aqui do meu lado. Eu fui do atirador. Onde eu vi daquele lá e tomei costa. Cara, não. Ah, tá. Cabelo. É dois lá. Dois. Ah, vamos botar até da pedra ali. Aqui, ó. Vou começar a atirar nele lá. Vai morrer. Vou derrubar. Só finalizar aí. Não vai querer levar. Eu vou deixar erguer. Se deixar erguer é corno. Não, não. Vou deixar erguer, não. Toma ah. Negócio, cara. Tudo bom, qual morro? Lá. Lá no L, lá em cima. Ah, tá. Na torre. Ah, tá. Uhum. Eu não vou trocar esse cara, não. Vou subir pra cá. Que armas são essas? STG e PPSH, boca de leite. E mamada Gaiden. Salve, Rafael! Vamos lá? Vamos lá, matar esse cara. Ó, pegaria dois chegando lá, ó. Tá tomando TP eles, ó. Ah, a gente tem que ter um ataque. Como é que pode, né? É a mesma visão de jogo. Ai. Sobe por fora. Que bonito. Morremos, né? Tô aqui, pai. Pulou. Esse tomou fumo. Ensaboado, hein? Vamos lá? Não, tem mais um em cima de nós aí. Ah, tá
mais aqui não vamos tomar, nós tomar do outro. Não, não, aí não dá pra ir não. Não? Então soltei. Deixa eu escutar ele, peraí. Ele tá na maldade, ele tá na maldade. Maldade, tô eu, tô duro aqui. Ó, não pegou o balão. Tem que meter um balão, vai querer voltar aqui. Volta então. Tá saindo embora? Subi, cara. Subi. Ah, morremos. Fica aí. Aí, ó. Tá, aham. Quebrou ele? Não. Só é dois, um já foi, tá. Aí! Tá aqui o outro. Bangou, bangado. Ai, tomar teu cu. Eita, que puta aí. Eu matei o primeiro e falou. Ih! Vai tomar reporte já, né, Nandão? Uhum. Eu vou ver, não tem um. Ai, tomei. Ai, ai, ai. Ah, duro ali marcando, só ajudando a pular. Salve, Hop, salve. Rapaziada, dê no like, hein, dê no like. Ai, mano, o cara comeu meu rabo, mano. Boa, mas eu sou bonito, né? Puta que pariu. Quem meu telefone não tá carregando? Tá. Se perder, já era. Vença essa briga ou capture o objetivo. Volta pra base. Um negócio. Fui de basement. Matei ele, o cara aqui, hein? Matei o amigo dele, matei ele. É só tirar, né, lixo? Ué, não entendi. Como? Não entendi. O cara joga carta. O cara vê o parceiro, ele. Sei lá, pega na. Tá, tu matou os dois? Como é que é? Ele falou o quê? Matei os dois. Aí o segundo que eu matei, ele falou assim: é só tirar, né, lixo? Aí eu. É. Obrigado. Sabia que era nós, tá? Vou trocar as armas dele ali, só de sacanagem. Boa, boa. Ó, tem um carrinho ali ainda, ó. Eu vou cair no meu loot. Deve estar indo pro balão, faz teu nome. Ah, o Xadão. Ah, mas ele também ele se encheu a buzina, né, Xadão? Vamos ali trocar as armas dos caras. Vou trocar as armas deles aqui. O outro eu matei mais em cima, a outra arma desse cara. Vou trocar. Ah, eu não vou pegar não. Eu vou pegar essa. Ah, quase que eu troquei. Quase. Ah, vou trocar. Troca lá, pô, tá avante. Vou. Uhum. É, Hunter, pois é. Ele deu a vida pra matar. Cara. Ah, tá. Vamos. Aonde? Tá aí, os dois de cima. Não compensa aí agora. Não compensa. Nós vamos tomar gate. Eu vou de avião. Não preciso mais. Peguei minha bermuda aqui, Fernando. Fernando tá louco pra pegar da minha chibata. Ah, não, só tem um aí, eu não vou matar. Ah, tá, vou matar. Aonde tu acha? Aham, no muro, hard. Tá louco, parceiro? Uai. Fui eu que tentou. Ah, então não tem problema. tô de. Aqui, não é pra gente, ó. Aqui no murinho já. Aí cê, tá de. Esse ali, aham. Aham. Ah, é dois, o Tadinho é gosto. Eu morri. Fica aí. Tá, mira. Pô, tá aqui dentro, eu vou matar ele, relaxa. Não, não volto.
Fumados? Fumados. Não, aquilo. É como um ghostzinho quebra o carne, né? Nossa senhora. Ah, um contrato de caçada. Antes eu perdi uma partida ali. E aí, Lucas, como é que tu tá, meu querido? Tudo na paz? Firme? Ó, deu um vant aqui se quiser, ó. Bora. Pra onde? Ah, tá aqui dispersão, ó. Tu viu, ó. Não vai pegar. Não, é ele lá. Ah, não vou lá não, pai. Ai. Vai deixar. Não, eu vou. Tu acha que vai deixar os caras jogar um ataque de mim? Chamar de merda e deu? Não, deixa eu aqui. Eu, ó, eles estão me vendo. Tá ligado que eles vão plantar, né? Vai. Você tá de ghost? Não, morri, né? Ou não? Eu morri, morri. Tá, tô vendo, é até hard, é de vermelhinho lá, ó. Aqui em cima da ponta de morro, ó. Não, eu acho que eles pararam pra mirar em nós, hein? Tá, tá, não deixa pra maldade lá. Tá? Tá, não, tá não, tá não, tô virando aqui, não pode, vai atrás, vai. Como é que esses caras não estão olhando pra trás, cara? Aqui na frente, ó. Ah, agora estão me dando, sim. Um tomou, o de vermelhinho e o de vidro. Tem mais pra esquerda. Apoiado lá, já era. Agora só o de vermelhinho na direita. Tá ali, ó. Nossa, mano. Meu Deus. Eu comi o rabo de você. Botei farinha na fonte do bilhão e falei, toma, toma, toma. Nossa, cara. Bora, rapaziada. Deu um like. Tudo homem. Deu no like, não deixar o like é corno. E calvo. Mas deu corno, corno isso. Daqui a pouco tem que começar a dizer que procha, porque corno o pessoal tá acostumado. Ah. Alvo da caçada identificado. O cópio. Nossa, aquele raio dele lá é muito bom, hein? Um bom pra nós, o maduro dele. Né? Bom pra nós mamar pra eles. Ai, que é. Não pode ir sem dar? Tu que sabe, eu vou vir pra pela direita aqui. Ó, tem mais teto pra esquerda, pra tudo que é lado aí. Para de matar um homem aqui. O lado ainda do trancado, ó. Ó, ele sabe de mim. Isso, ele é bom. Deitou aí? Meu Deus, o cara me comeu meu cu. Não, o cara comeu meu cu. O cara comeu meu rabo. Nossa. O que acontece? Vou te explicar. Quando o cara tá de... Eu tô em cima e ele tá muito pra baixo, ele vem saboando. Eu não consigo... Sabe, é ruim de mirar no controle, entendeu? Essas situações assim é ruim. Eu devia ter pulado e matado ele, mas eu fiquei com medo dele pegar o Caim e me matar. É que tu derrubou o cara no buraco, não? Ai, meu Deus. Joguei mal, jogando. Lá não dá. Vou no banheiro dar uma mijada. Ah, eu tinha de mijar. Morri, caiu um cara comigo. Morri.
Te avisei, mas tu tá mutado. Vai pra lá, pô, tá bem na hora que eu caí aqui. Tem cara aí ou não? Não, a princípio não. Cara caindo aqui, ó. Vai lá. Não, nem sei, mano. Aqui na minha frente. Aí já sabe de nós. Derrubei um, o outro não sei cadê. Nossa, comi teu rabo. Comi, eu te comi. Esse cara é bom, esse cara, hein? Cara, não é melhor que o meu volante. Brinco sim. Tô armado. Tá, não, aqui é pegar. Ah, tá. Boa. Contrato concluído. Caixas de suprimentos encontradas. Sei de quem? Vamos comprar selfie, mancha. Eu tô de lodo. Vante aliado no céu. Atrás do céu. Vamos lá apagar lá. Apagar não, vamos ficar na beirada ali, ver se a gente pega alguém isso aí. Ó, caçada. A caçada é os caras do HL, já sabe que tá chegando. Uhum. Ficamos aqui, ó. Ficamos aqui. Não vou não, cara. Eu vou ficar aqui, ó, dentro das casinhas aqui, ó. Eu vou subir aqui, ó. Ponto de encontro posicionado. Se ele sair por lá do seu ombro, se ele sair aqui, nós mata. Ó, mataram. Meu Deus, eu tô numa briga aqui, eu e a cerca. Aqui, ó, no raio aqui, ó. Cara, eu vou pegar no moldado. Não. Cara, se a gente manter aqui, ó. Ponto de encontro posicionado. Tá chegando. Cara, como é que alguém joga com essa arma aqui, cara? Nossa, por isso que morreram, né? Tô indo pra azul, lá. Ah, vou morrer até trocar minha, até pegar minhas coisas. Ó, peguei ele, ó. Tô vindo dois, ó. Esse aí já foi. Ô, louco. Um de vida. Que isso? Ô, louco, velho. Que é isso? Ô, louco, velho. Que é isso? Máscara, tudo aqui. Cara, eu tô com medo muito de tomar costa. Eu vou pegar o azul. Que eu sei que eu não vou tomar conta. Aonde? Aqui dentro? Ô, louco, o que é isso? Daqui eu sei que eu não vou. Tô vendo a costa já aqui. Não, a placa. Meu Deus, é a placa, irmão. Tô com ataque, tá? Odissivo. Ah, não. Na torre lá, então. Vamos fumar, né? Vai jogar lá ou? Joga lá ou? Não, ataque lá não. Matei o Amaral. Amaral, pé no meu pé. O PSH cantando lá, ó. Aí, onde? Cara. Lá em cima, ó. Lá em cima. Não, eu vou falar uma. Tomou fumo branco. Piringa, do, joga ataque lá. Joga ataque lá. Derrubei um lá. Outro botou seringa, aham. Boa.
Que fumo, hein? Tô bem aqui. Tem 50 balas na arma só. Vou pegar aqui, eles têm no loot. Tá? Aqui tinha aqui. 88 agora. Né? Aqui vai. Tô vendo, já tô vendo. Tarde. Tá. Nossa, isso sabotíssimo, cara. Uhum, eu vi. Morreu, né? Tem mais? Tem, já passou. Aqui na minha frente, morri. Tá, não, tô relaxa, tô contigo, relaxa. Jogou uma bomba, relaxa. Fungou. Aqui dentro. Foi. Grudou já era, meu filho. Pode ser o. Hã? Ó, não, é contra dois só. Eu vou ficar aqui, pai. Grudou. Onde? Tô perseguindo o inimigo. Grudou já era, né, papai? Como é que pode, né? Eu tenho que matar os caras e começar a atirar, né? Eu vou lá matar, não. Ah, vou, cara, tu é louco. Tá louco. Eu mato, fica tranquilo. Tô de stun. Eu vou contigo. Não precisa. Vamos ver. É que eu não queria ouvir ele peixe chegando. Olha, ele tá tomando. Tá pra cá. Tô perseguindo o inimigo. É nós contra um. Não. Nossa, fortíssimo, hein? Tô safe, é teu. Minha vida. Passa pé. Lançando concussão. Nossa, botou a parede, hein? Ah, tô tranquilo. GG! Jogou muito essa. Rapaziada! Gezada, rapaziada, o Facebook tá dropando 75 estrelinhas. Clica no ícone das estrelas embaixo ali, tá ligado? O íconezinho da estrela, onde tem o símbolozinho da estrela, e vai abrir essa aba aqui, ó. Ops. E vê se não tem 75 estrelas, vai estar grátis ali, ó. Ou 25 ou 50 e manda pro Nandão. Lá. Outra coisa, tá, rapaziada? Nandão quer ajudar. Quem quiser ajudar o Nandão, não é aqui na motoca, não. É o seguinte, ó. Exclamação rifa, tá? Nandão tá, está rifando um PS5, rapaziada. 4 dias ou 3 dias. Ah, não sei quantos dias faz agora dos números. Já temos 132 números vendidos. É R$15 o número. Um PS5, né, rapaziada? Aqui, ó. Rifa do PS5 ou 3.500 no PIC, né? Frete grátis para todo o Brasil, sorteio após vender todos. Primeiro prêmio PS5 original, com CD, com jogo original, com aqueles, né, que vai o disco também, é óbvio, né? E segundo prêmio, uma mamada, mamando, tá? Pode pagar no PIX ou no cartão, mais fácil que isso, só, olha, mais moleza que isso, só sentar no colo do Robson. Que é mais moleza aqui, só sentar no colo do Robson. Tamo junto, tá, rapaziada? Muito obrigado, hein? Valeu, Robson. Pode, vai vir buscar pessoalmente. Salve, Rodrigão! Esses anúncios são muito chatos, pô. Daí tem que... Só um pouquinho. Alô, quem fala é o Zutenberg? Ô, Zutenberg, vamos tirar os anúncios que a rapaziada tá reclamando. Ô, meu querido Will! Oi! Posso enrabar o Nandinho? Posso... Ai... Obrigado, hein, Will. Obrigado pelas 10 estrelas. Ô, Will, vai até que hora hoje? Não sei. Não sei não, Lucas. Ô, Will, já deu uma mamada hoje, não? Isso, ajuda a gente aí, Sandrão. Quarta-feira tá chegando o play, tá, rapaziada? Aí o Nandão vai fazer o videozinho, vai começar a impulsionar o Instagram, né, pra gente... Eu achei que ia demorar uns 2, 3 meses, mas do jeito que tá indo, vai dar um mesinho e vai. Pra mim não aparece nenhum anúncio, por quê? Só aparece pros cornos. O Brinks não, é aleatório. Não. Tá gravado? O que que tá gravado, Brasil? O que que tá gravado? Bora, rapaziada. Dê no like, hein? Vamos que vamos. Deixa dê no like. Coloca esse link da rifa no... Como assim? Tá certo? É... Vou fixar o comentário. Fixei o comentário. Como assim? Aqui pra mim aparece pra mim clicar. Vem em mim. Fala, Ed. Opa. Bora, rapaziada. Ô, Chuchu, tá na live? Tá na live, Chuchu? Nando, o link da rifa não... E agora? E agora dá? Ganhei uma mixaria, Michael. Muito pouco.
simbólico, tá ligado? O valor. Bora. E agora? Dá. O Chuchu deu certo lá? Quanto é que deu, Chuchu? Me manda ali pra mim já botar junto na parcela do PC ali agora. Pra me botar junto na parcela do PC. É que não adianta, né, Chuchu? O cara não compra, daqui a pouco a polícia me pega, eu tomo uma multa que vale o preço mais dos pneus, né? Incomodação. Quanto, rapaziada, que é multa por pneu careca, rapaziada? Como é que funciona? Pra pegar... Deixa eu ajeitar o brabo aqui que tá atrapalhando. Como é que é, rapaziada? O bagulho de pneu careca. Quanto que é a multa mesmo, rapaziada? Tinha falado, me esqueci. E aí, Franklin, aquele que deu o boga no tanque. Imagina, dois pneus já deu 400 e pouco. Rapaz, não vale a pena. Meu Deus do céu, olha. Eu dei e atirei lá no Cass. Pega a plate aí, pega a arma, vai ter aqui. Estamos sendo rushados. Vamos ver o frente. Cara, eu tô bem armado. Vou pegar o aviãozinho aí e vamos ver. Quer dar um rolê? Bora, bora. Ih, vai indo pra safe que vai cair a caixa. Vambora. Não vale a pena, Charles. Não vale a pena. Ô, Douglas, não vi, mano. Foi mal. Como é que tá, papai? Aí, ó, vai cair. Pelo amor de Deus. Aí, ó, pulei. Foda-se. Pula. Pula, filhada, pula. O cara está vindo. Você me levanta de volta. Vou ter que andar agarradinho aqui. Vou pegar essas caixas aqui. Tem caixa loadout aqui dentro. Ah, só pelo... Pediram caixa aqui, ó. Estação de compra ali. Não preciso mais. Rapaziada, deu no like. Bora, rapaziada, deu no like. Cadê o... Deixa, assim, quem não deixar é corno. Agora sim que o pessoal não vai deixar tudo corno. Especialista, é sério. Não, já tô pegando. Eu larguei até o fusil, vou pegar de BPS. Já larguei. Eu peguei, eu abri outra caixa aqui. Bônus. BPS? Oi, não, vai, pega aqui, joga aí, cara. Especialista, vai perder, vem logo. Qualquer coisa. Eu não quero mais nada. Só vou pegar um bolsão. Deixa minhas armas lá embaixo. Já era. Não, já era. Já virei que especialista, no mínimo que eu tenho uma arma pra pegar aqui. Olha eu querendo pegar os perks. Ó, tem um auto raival.
Vamos ali comprar um Lodos. Bora, bora, bora. O cara, quando tem especialista, o cara muda com plano. Especialista, é sério? Fala, caiu. Lembra de mim, o X-Pop é esse? Brinca. Nossa, não peguei o selfie, peraí. Sozinho. Nossa, mano. Mina no na corda. Nossa, deixou um monte de caixa aqui, cara. Ah, mano, fui pro lado errado. Cara, acelerando é muito bom, né? É muito bom. E amplificado também, é muito bom. Armamento indo para a proteção. Quanto cobre você arma a casa com 4 combos? Depende. Se a mãe tiver de tanguinha num dos combos, é de graça. Toma, trouxa. Não é? De tanguinha esperando o Nandão. Ó, a rota. Eu vou pegar o da direita, tá? Tá na maldade, já sabe. Na maldade tô eu, meu querido. Caralho. O cara vai pegar o balão, já se foi, ó. Pegou o raio de nós aqui. Vou lhe matar ele. Vante iniciando o voo. Bom. Ah, não vou nem lutear esse merda. Ele vai cair no bunker, não. Cara, eu vou pegar os outros. Tá aí, não? Eu não quero ele só matar aquele cara, não. Foi embora. Vou pegar os outros dois aqui. Tá travando, rapaziada? Não, não tá. É F5, hein? Tá mal. Onde tá? Agora tá mal. Aliado no céu. Travando mais alguém, rapaziada? Puta que pariu. Não divide isso aí. Ah, tá, já muito apoio, só o outro agora. Tu tem mina aqui dentro, cuidado. Ó, o carrinho vindo, entendeu? Parou o caminhão. Cara, não vi esse cara da noite. Eu também não. Meu Deus, é hard? Meu Deus, muito claro. O cara tá andando agachado, mano. Grosso. Mirou da direita. Tô sendo mirado. Uhum. Tô sendo PQD, que é? Tô sendo mirado. Tá aqui, mais ou menos, nessa direção. Ah, fica. Matou o cara aqui? Sim, aí sim. Tá safe, né? Volta aqui, ó. Aham. Matei, não. Onde? Nossa, onde de vida, cara. Então eu mato então esse segundo. Boa. Nossa, o merda tá aqui. Olha o sinal que a moto não faz milagre, ele segue frio. Oi? Fala pro Nando que a moto não faz milagre. Ó, menino marcou, da esquerda. E eu sou no voo. Aí, isso ali, ó. Cara, vou pegar um ataque, peraí. Forte. Ataque de dispersão aliado no campo. Cara, eu vou subir por aqui mesmo. Pode. Não, tá aí não, tá aí. Isso aí já caiu. Nossa!
Aqui na minha frente, ó. Ó. Um de vida. Vem ali, ó. Até da pedra. Olha onde é que eu tô. Lançando compulsão. Ah, eu tomei das costas. Né? Tô bem, não posso. Isso. Me mirou outro agora. Outro, vai morrer pro outro. Isso. Ó, jogou uma. Desce, desce, desce. Não, não, não. Vou morrer aqui de costas, tá? Pode descer, cara. Pode morrer. Pode ir. Derrubei de cima. O outro tá me rushando. Tá bangado. Foi. Só de cima agora. Deve ter selfie. Boa. Nossa, que. Nossa. Ai, que atolada que eu dei. Ai. Lá de pique, tá? Pode morrer. Pode morrer, não. Dá o dinheiro aí que eu faço mais. Tá aí, na loja. Achei um bunch aqui, tá? Nossa. Eu tô indo. Nossa, olha acelerando, mano. O boneco corre muito. Não, eu tô de acelerando com o bagulho de velocidade. Nossa, olha o boneco Fernando, cara. Vai tá de carro. Eu tô. Tá os dois, os três ali, ó. Tão discutindo. Eu vou pegar o balão e então não. Tem outro bunch aqui. Caçado. Pode morrer, foi boa. Pode morrer, pode morrer. Não, pode morrer não. Mas me mirou, já de ali. Me mirou. Não, pode. Aqui passou pra nós. Aham, viu? O outro me mirou agora. Pulou, pulou não. Um de vida. Olha outro. Uhum. Peguei desse aí, cara. Não, vou pegar o balão e vou subir. Muito ruim aqui. Ó. Tem que fazer muita força pra jogar assim de baixo pra cima, né? Ó, no high tem, tá? Eu tô de gosto. Nós dois estamos de gosto, nós estamos de gosto. Ah, já mirou. Quebrado. Não vai dar pra subir o rapel, tá? Não vai dar pra subir, não. Aí, ó. Foi esse. Tô carregando a arma. No plate. Ô, meu parceiro, tem louco. Tem mais, Mirou em mim, no mesmo lugar. Entra aqui. Aham. Vamos vazar. Não, não, vem cá pra cá, vem comigo aqui. A gente tem que chegar na zona segura agora. Tô perseguindo o inimigo. Eu botou o Claymer no elevador, mano. Ai, caí sem querer. Eu vou por baixo. Né? Muita gente viva ainda ali. Pegou o balão aqui na minha frente. Ah, virou, virou lá de cima. Né? Tomou azul. Ativo. Tá, eu apoiei agora. Uhum. Ah, não apoia porque cada caixa bota plate aí. Cara, eles vão descer, tá ligado, né? Tá mirando ainda. Lá embaixo, ó. Desceu. Não, tá embaixo. Um de vida. Tem cara de sniper, cara. Ó, ah, tá lá, ó. Onde é a vida de novo? Caraca, não é, mano. Lançando concussão! Me atingiram! Se tu não me dá aqui, eu vou morrer agora. Meio de cima. Mata esse cara. De cima não te mata. Nem o de baixo, mano. Cadê ele? Vai, filho. Ué. Ele tem marcha? Tá louco?
Eu vou morrer. Dispositivo misterioso por perto. Acha ele. Toma azul, toma azul. Eu vou mirar do lado de cá, vou fazer aqui. Tá muito quente, cara. Não vira. Alguém poderia pegar aquilo ali? Tá de munição boa. Na frente, hein. Vou descer lá e vou matar aquele cara, vamos lá. Agora já me fui. Levante, rapaz, tu é especialista. Hã? Não, não, vamos lá, vem cá, vem cá. Ah, passou pra direita, é o 2. Aham. Tá, um tá bom. Tá. Já tá caído. Puta, mano. Mas por que ela falou? Não, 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 vai, vai, vai. Pegamos esses aqui agora. Já estão. Pinei todas as balas, todas. Então toma, então ele vai ter que sair de lá. Bora. Desceu um. O outro vai descer lá, ó. Um de vida esse ali de baixo, já o outro pegou o balão, bah, deixou. Não vangou. Aí. Tá aqui, ó, pra cá, até de boa. Meu querido, foi fumado, né? Bah, aqui até pode, não vale nada, né? É. Vambora, loja, vamos. Nossa, 35 mil, vamos, vamos. O que foi? Nada. Ah, vai te manter o rápido. Tipo, vamos, vai, vai. Tá tudo no chão aí, parceiro. Se soltar todos, buga, tá? Então, bora. Vai, tá bom. Vai, iniciando o voo. Leva só um na velha. Vou lá no meio do pagode lá. É um só lá. Não, é um só ali, viu, mano? Tá, tô vendo na esquerda ali. Não, não, não vai. Tá ali, bota a plate, bota a plate, olha lá. Veio até de mim. Comigo, isso. Não, só que é como mais esses caras. Não vi, não, mas. Ainda tem que ali fumar eles, cara. Tem que, tu tem que. Tu tá com convulsão, tá jogando de seringa, né? Não, eu tô de seringa. É, não. Não tem como, os dois colados ali dentro. Não, não, mas a gente estuna eles ali e mata os caras. É que uma bomba não pegou, tá ligado? Vai se entregar o loot, cara. Vença essa briga ou capture o objetivo. Não tô vendo, cara. Granada de luz saindo. Nossa. Você vai remobilizar. O seu companheiro tá voltando. Espera. Entrega de armamento. Foi lá no luz. Preparando mobilização final. Vai pra lá e acaba com isso. Peguei o Viking. Vale a pena ir lá agora. Como é que pode, né, quando o bagulho não encaixa, não mata o cara, né? Não, não tem como. Ou tu mata muito rápido ou não mata, né? Eu só consegui derrubar o cara depois e caiu. Na verdade eu não derrubei porque ele ficou até de uma grade. Aqui comigo na frente, ó. Ameaça sob controle. Tô com 210 bola.
pegar o loot dele aqui. Da esquerda ali, ó. Tá, já vi, tô bem. Matei, vai. Só foi um arranhão. Opa. Pega aquela blindagem ali. Vou ficar daqui mesmo. Muito cara vivo. Muito cara vivo pra essa seta. Desmarca a caixa ali. Um de vida. E aí, Hélio? É que eu tô no meio do cara vindo por aqui, ó. Nossa, por onde? Ali pra onde é que a gente veio. Aqui, mais dois aqui, ó. Perde aquela. Nossa, marcou. O outro saiu aqui. Azul. Um de vida. Cara, sai aquele cara aqui com certeza. Você é, não, certeza. Tô voltando aqui. O cara tá com a nossa caminha pro PSH lá, ó, safado. Só que os caras eram ruins, né, embaixo. Não é, não. Tá bom. Era certo. Mas tem que ser ninguém assim. Tá, eu tô bem no meio aqui. Ataque de? Se o cara der rotate nas costas aqui, eu acho que eu consigo, velho. Deve ter cara no meio dessas moitas, hein? Ó o balão. Vindo aonde, ó. Derrubei. Como veio, foi, né? Pegar o loot dele aqui, tá? Só tá, assim. Eu só não tô olhando pra esquerda, tá? Tipo, como estiver voltando. Tô olhando pra baixo. Time cheio, tá? Tá, tô olhando pra baixo. Eu acho que... Ó, ataque aéreo, ó. Lá do gás, ó. Tá viu? Ó, lá na ponta do gás, ó. Bom, voltou. Só olha a esquerda aqui, deixa eu... Ó, tá aqui comigo, ó. Não deu, cara. Eu tô morto, faz a play. Ataque de dispersão. Já era, já morri, tá? É os dois aqui, um rushou, o outro veio. Ó, tô à esquerda ali em cima, eu tô morto, me esquece. Ai, cara, é que eu não consigo jogar passivo assim, que não tem que agressivar os caras. Vai matar os caras lá, tá? A gente vai lá e arregaça isso. O inimigo venceu a batalha, mas a gente vai vencer a guerra. Tá bom. Horrível, né? Brinks? Pode. Não, a gente sabe cadê os caras, tem informação do cara, vai lá e mata, cara. Não fica. Como é que eu não sabia? Onde é que tava os outros? Não, mas quando ele meteu, eu vi lá pra baixo. Assim. Você não sabia que eles estavam close ali, mentira. Não, quando eu dei o ataque, pingou lá embaixo, né? Mas o outro veio, né? Não, mas não posso perder o raio, né? Não, pode, vai lá e mata eles. Depois cara. Os caras. Não, depois não, aí não, os caras pegam o nosso. Mas depois é depois. O nosso ainda vai fazer. É que sei lá, cara. É que a gente fica esperando ali, é bom. Mas tem um problema. Não, mas tem que o problema que, cara, é que é assim, ó. É como tu falou, né? Três times, correto? É tu full, né? É nós e mais dois times. Um ia vir por baixo pela direita e ia vir pelo baixo pela esquerda. Eles iam, é óbvio, cara. Só que o problema é que se a gente não morre, se a gente não mata, não acontece aquilo ali. A gente vai lá, a gente tem informação dos caras que tá do duo, a gente vai lá e arregaça aquele duo. E daí depois a gente fica... No fim é assim. Não, mas só tinha seis vivos. Só tinha seis caras vivos. Nós tínhamos informação de onde é que tava dois. Falamos lá e matamos aqueles dois, cara. Depois das horas dos outros dois. Se tivesse comigo ali em cima ou eu tivesse contigo ali embaixo, nós tínhamos ganhado a partida. Era só isso. Só não pode separar no final. Só isso. Porque eu não consigo te ajudar dali, tá ligado? E não, se mas o aqui... cara lá em cima também não consegue me ajudar. Então... É isso aí, já volto. Bora. Mostra o Lodas qual arma. Bora, rapaziada, dê no like.
É que, sei lá, eu já quero ir pra cima, eu quero matar os caras, tá ligado? Exclamação PPSH, exclamação STG. É que o certo deve ter ficado ali em cima mesmo. Dê no like. Isso, STG, exclamação STG. Bora, rapaziada. Dê no like. Deixa eu atualizar aqui. Bora, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que tá dando uma moral pro Nandão aí, tá, rapaziada? Ó, 34, ó. Vendeu mais dois. Ali devia ter ficado lá em cima, né? Só mata stunado. É que ali da stun é foda, cara. Bora, buenas, Kleber. E aí, Leonardo, top. Bora. É rifa assim, André? É uma rifinha do 1PS5. Foi feita, começou há 3 dias atrás. Ó, começou há 3 dias, Andrézão. 3 dias, ó. Nem chegou o Play ainda. O Play chega terça ou quarta-feira por ali, ó. Faz 3 dias, já foi vendido 134 números. Da hora, né? 134. Puder dar moral, agradeço. É que a tio da Twer não tem que ficar lá em cima mesmo, mas o problema é... E a paciência... Deixa eu pegar aqui as armas. E a paciência pra fazer isso depois de 4 horas de jogo. Tá onde? Não tem, né? Fala, Leonardo. E aí, meu querido? Tudo na paz? Quanto cada número? 15, Andrezão. 700 pessoas, é. 700 pessoas, 15. 15, 15 reais o número. Eu acho que em um mês vende, Andrezão. Um mês eu acho que vai de base a rifa. Bora, rapaziada, dê no like, hein? Bora. Fechou em vocês também, né? O jogo ajudou ali no fim. Ali assim. Nossa, avião. Tudo bugado. Pode cair em pique aqui. É que o problema é a paciência de ficar esperando agora, depois de tantas horas de jogo. Eu não consegui pular. Ah, tá. Consegui agora só. Eu acho que eu não vou pegar agora. E aí. Esse aqui deixa meu fã. Inimigo entrou uma. Contigo aí, ó! Deu B ele. Quase, hein? Rolamento. Ai, cara, vai, mano. Explodiu alguma coisa que me matou, cara. Vê o que ele atirou aqui. Boas-vindas ao Gulag. Você vai ser livre de sobreviver. Boa, obrigado. Você está solo? Não, duo. Tô duo, Leonardo.
Estou duo. A luta começou. Bora, rapaziada. Dê no like, hein? Ganhe essa luta para conseguir voltar para a linha de frente. Se perder, já era. Vença essa briga ou capture o objetivo. Lá no Lodas. Ah, tem dois no lodo. Derrubei um. Tô dentro da caixa ali. Dentro da casa. Aqui. Tiro foi perfeito. Tem mais um dentro da casa? Tem. Banguei, né? Ó, oh, peguei dentro, tô tomando. Não vai derrubar não, hein? Opa! Não sei, dá. Nossa, comigo, se não me dá. Matou ele aqui? Mais um cara aqui, tinha mais um cara. Não, me mirou, me mirou. E aí, Ayrton, qual que é a sua meta de like? Não tem, Leonardo. Quanto mais, melhor. E aí, boca de leite, bora! Fala, Danilão! E aí, Boca? Tudo na paz, Danilão? Qual é que é, irmão? E aí, Danilo, qual que é a boa? Tudo na paz do amor? Firme e forte? Minha, foi boa. Ixi, o L tá indo lá. Já era. Tô cansado hoje, hein? Tá camotado, Mika, que era só pra te avisar. Foi mal. Ah, eu tô full W já. É domingo, né? Cara, aqui tinha mais um cara ali comigo. Não, não, jogou bem, pô, jogou bem. Opa! Firme, forte e bonito, boa!
Não, bonito não força, né? Vai pra onde? Cara, não sei. Tô vendo aqui como é que tá o clima, tá ruim. Vamos pra cá, mano. Essa direção aí, Odazão. Confirmando a localização. E... Toma. Tem treta lá, assim. Vou cair aqui, ó, naquela casa do Ipino e aqui é a loja. Tá aberto aqui. É loot e é tudo nosso, tá aberto. Tem caixa que eu tenho. Tá contigo esse tiro aí? Não. Não. Vamos. Vamos. Bora. Claro, eu dirijo. Ah, onde é que eu vou? Bora. Tem loot aí? Será? Tem loot. Vou dar essa chance aí. Fecha bem na sua cola. Fechar essas casas a gente faz o dinheiro pro loadout. Claro, claro. Tô com um cartão aqui. Ô, vamos no bacana tomar então. Tudo aqui, as caixas. Boa. Todas aqui, ó. Isso. Pra que serve esse cartão? Pra abrir teu... A descobrir a senha do teu toba, Lucas. Brinco. Já peguei. Já era? Eu tô de lojinha aqui. Vambora, não sai daqui não, senão não vai dar tempo. Já abriu o bunker, Lucas, o bunker. Já tem ghost aqui, peraí. Como é que eu não consigo pegar? É que tem que ter uma arma lendária. Vamos. Lá naquela? Solta aqui, ó. Ah, tem carne no meio do morro. Não. Aqui, ó. Ah, tem cara ali, ó, subindo ali, ó. Eu tô rastreando. Pulou, gordão verde, vambora. Tomou uma snipada. Que susto, cara. Ué. Me stunou, né? Eu matei arma. Ah. É isso aí, ó. Não, relaxa. Um de vida aqui. Bangou ele? Um de cima do morro agora. Não. Boa. Tomei um que é outro. Sai agora. Eu vou quitar e tu me compra, relaxa. Vai na loja aí. Vou dar onde? Ah, entrou no gulag, merda. Em cima do morro lá. Onde é que ele tá? Ele tem visão total aí da caixa, ele tá bem na esquerda. A luta começou. Se prepara pra luz, é a sua vez. Ai, cara, o que tá acontecendo? É o do gordão verde, sei lá? Ganha essa
conseguir voltar pra linha de frente. Se perder, já era. Prove que ainda pode lutar, soldado. Fugiram. Agora volta pra luta. Salve, Renan. O cara está chegando, marcando nova zona segura. Derrubei um, o outro tá ali. Derrubei um. Cara, ele vai ressacar e mata o cara rápido. Onde é que ele tá? Aí reviveu, olhou no meio do nada, tá bom. Tô vendo. Demorou. Um tá pra cá pra trás, ó. Não, não tem como. Quitei. Fala, Nando, migrou de ver assim. Ah, o Ainha assiste forte, né? Não precisava ter finalizado o cara, tinha saído vivo, o cara tinha chegado e não tinha matado. Ai, meu pai. Achou o quê? Vou cair aqui só pra ver. Opa, opa, jogou uma bomba aí, quem foi? Tô voltando aí. Não, não precisa, pegou o carrinho, vou me mandar, pô. Ó, pegaram loadout aí em cima, não sei se chegou a ver. Cuidado, pegaram loadout aí nessa casa do... Aí, ó, ainda tá bala. Vante inimigo. Deve ser eles, né? Pega a bolsa aqui, ó. Vem cá, pega a bolsa aqui. Alguém poderia pegar aquilo ali? Ó, um vante aqui. Joguei meu vante, tá? Fica tranquilo. Ó, sniper. Não, opa. Não, nem fala uma coisa aí, Jonathan. Isso aí é. Isso aí, ô Jonathan, bah, nem fala um bagulho disso aí, cara. Ô, mano, nem bah, cara. Melhoras aí pra. De remédio pra tua filha aí, cara. E. Tá ligado? Não, nem fala um bagulho desse aí, né, irmão? Bora. Bonte. Nossa, ô cara, isso aqui tá acontecendo, é muita gente viva, né, no fim, né? Tá todo mundo campeão. Ó, lá de cima do prédio. Cara, não é treta aí, vamos pro outro lado ali. Não, ele não, foi pro outro lado. Eu já tô um... Tô de ghost, né? Dois aqui, ó, dois aqui, cara, e ninguém se mata, velho. Bora. Vem cá, chegando. Zona segura realocada. Aonde? Ah, vambora, vambora. A estação de compra foi ajustada. Os caras vão na loja ali. Pega o raio e marca a loja. Eu vou pegar a corda aqui. Isso, pega a cordinha. Vamos dedicar com dois aí. Vai fechar aqui essa carne. Aqui, ó, tem aqui, ó. Tem dois, ó. Meu Deus do céu. Vamos. Vamos embora. Vamos embora. Ah, lado esquerdo.
quer pegar o coito, tá lá. Vou pegar o bunch. É, eu tô muito bem posicionado. É o Marwolves ali. É pique desse outro. O outro guivô. E agora? Tu que sabe. Ó, tem self aqui, ó. Você quiser pegar teu self? Uhum. Ó. Oh. Vamos aqui, ó, que tem mais gente lá no. É, vamos ver aqui que tem mais no futebol. Olha, ó. Não preciso mais. Não tem nem. Não sei nem quem, bicho. Preciso voltar ao normal. Uma equipe inimiga tá rastreando você. Cuidado. Ó, tá aqui. Eu. Outro aqui. Ah, boa. Tem mais um. Ué? Tem mais dois, três. Não é possível, não pode. Passa aqui. Ah, da minha frente aqui, ó. Abre pra mim, abre a porta pra mim. Lançando confusão. Não bambu ninguém, voltei. Tá, derrubotado, derruba carregar arma aqui. Não preciso subir porque esses caras vão ter que pular agora. Não, não, eu vou subir. Não vou subir, eu só vou ficar dando bisu aqui. Não, assim subiu, eu não vou. Calma, calma, deixa eu só olhar aqui. Calma. Vocês estão full top. Vocês vão ter que pular? Vão ter que pular agora. Botou parede. Não, fui eu, fui eu, fui eu, fui eu. Nova zona segura. Eu vou ficar. Vou ficar. Isso. Argumento indo pra sua direção. Primeiro. Olha ali onde é que tem um, filho da puta. Ah, ah, tem outro, ó. Tem outro em cima. Ah, pulei, hein? Eu pulei, tá? Tá só. Olha pra onde é que eu fui. Reviveu na loja lá. Vante, eu tô de gosto. Boa. Reviveu mais pra trás ali. Tu matou esse que reviveu? Não, matei o que tava aqui em cima que jogou o ataque. Peguei o balão e fui pra frente. Uhum. Peguei o balão não, peguei o PQD e fui pra frente. Zona segura agora. É por cima, tá? Eu não vou andar por baixo, vou andar por cima. Opa, reviveu aqui na frente, ó, já vi. Acho que ele foi pra esquerda, tá? Não tenho certeza. Uhum. Eu vou subir contigo aí, só vou achar um lugar pra subir. Dentro do prédio, do meu lado direito. Aqui, ó, tô ouvindo. Tá sozinho aí, tá? Tá sozinho aí, tá sozinho. Tá. Onde é que ele tava? Cara, tô lá no meu pique vermelho. Ah, tá quebrando os vidros, aham, tô ouvindo. Como é que sobe aqui? Só tem um cara aqui, tá? Cuidado, cuidado. Ah, aí, contigo, tá? Vou subir. Ah, tomei das costas. Tô safe, tô safe, tô safe, tô safe. Isso. Quebrei o cara quase. Pegando meu loadout. Não tô contigo. Quebrou o vidro, tá vindo. Tá, vou, que... tá, vou subir por aqui. Tô. Pô, de colete. Dois caras aqui, tá, ó. Tem aqui, ó. Tem aqui também. Pega esse que eu pego esse, tá? São dois aqui. Não, vou pegar contigo, hein. Tá ali. Agora não vi mais. Também, também aqui. Dá pra punir dois caras aqui atrás. Cada um, cara da cachorrinha, lamba seu pipi, vem.
Não, tu tá sozinho, meu garoto. Te ligo. Ah, eu derrubei um ali. Subiu aí. Hã? Como é que subiu aí? Como é que subiu? Ah, por aqui pelo canto aqui, por aqui, ó. A gente se encontra aqui. Ah, só se ele tiver resto, tem um caído ali, pode ter restado. Aqui tem dois, tá? Não parece. Um de vida lá. O amigo dele luxo. Pô, me derrubei o amigo dele. Só esse aqui, ó. Banguei, relaxa. É tudo nada. Tira da puta. Vai dar pro teu pai aquele arrombado. Tem crate, tem crate aí? Tem. Eu tenho, pega aqui. Tamo aqui, nesse muninho aqui, nesse muninho aqui é God, nossa. Pode ter dessa casa do lado da esquerda aí. Ah, tem, já viu passar. Vem cá, vem cá, vem cá, vamos. Sem medo, vem. Na casa aí dentro. É assim, Kez, é assim, ó. É assim, Kez, é assim. Brinca, vamos. É comendo o rabo, Kess, brinca. Aí morre, ah, por que a gente foi, Guilherme? Eu vou pegar essa outra casa também aqui. Me dá mais coletinho. Então. Vem, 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 entra aqui. Deu pé aqui dentro. Trocou dentro? Aqui em cima tem dois caras, certeza, tá? Não preciso mais. Onde nós tava ali? Tô com ataque aéreo. Uhum. Nossa, ficou no meio do bagulho. Eu vou ficar dentro da casa aí, não dá pra ficar lá de fora, não. Nossa, filha da puta. Da onde? Foi tu que tirou, né? Não. Ah, aqui não, para. Não fui eu. Não sei. Tá um idiota, é ele. Tá na frente lá. Eu vou na outra casa aqui. Se tiver dois caras ali. Não importa mais. Tô imortal aqui. Ó. Foi tu que botou a paredinha? Não, botei no teu. Ah, tiro de sniper, vindo do gás, ó. Fui eu? Não. É, vindo do gás mesmo. Ah, e tem nas costas. Nossa, morri. Tá, eu tenho o Theo. Nossa, mano. Ai, onde é que esse cara tá? Na casa do lado aí, cara. Eu. Faz outra play, tá? E aí, Matheus? Não, é que eu não... Tem que ali arregaçar os caras, mano. Tem que ali arregaçar os caras, né? Foi 10 janelas que ele me matou. Consegue subir e tu mata os caras, tá ligado? Não, vou ficar na minha aqui. Tava no telhado o outro. Isso. Já vai. Não grita! Vem. Como é que esse cara não escutou? Tô subindo ali, me explica, Jesus. Eu não sei, muito barulho, jogo. Ô, Kelo, eu tenho que comer o rabo dele. Bora, GG. Essa nossa jogada, tá ligado? É muito louco, né? Cabeça. Mas ele jogou bem, só que eu não sei como é que o cara não escutou subindo ali. Não sei como é que não escutou. É por causa do ataque, sei lá. Pode ser muito roubado. Ai, mamãe. Como é que é o timing, né? Não é muito. Tipo assim. Se eu não atravesso ali naquele... Não, um lá, segundo tu morre, um segundo. Eu perdi o jogo. Já vem. Eu joguei o ataque, vai lá. Jogou muito. Fala, Isaacar! Salve, Franklin! Tu viu aqui, ó, rapaziada? O Facebook tá dropando 75 selinhas. Clica do lado ali, ó, direito, ó.
Inventor tem 75. Clica na selinha embaixo, abre o... O bagulho é em selas e vê se não tem selinha pra dropar pro Nandão. Bora! Rapaziada, que loucura, que felicidade. Já estamos com 134 números vendidos, rapaziada. 134! Boa, rapaziada. Quem quiser participar, rapaziada, manda uma exclamação, um rifa aí. E pá, é um PS5, tá? Ou R$3.500 no Pix. Cara, do jeito que tá indo aqui, eu acredito que mais um mês, eu acho que 30 dias bate, se não antes, né? Obrigado aí, rapaziada. Obrigado pela moral. Uau, uau. Boa, turma. Victor Vinícius. Ô, Victor. 75 estrelas. Obrigado, Victor. Obrigado pelas estrelinhas, boca de leite. É nóis, hein, Victor. Obrigado, ô vampiro. Franklin, aquele que deu no tanque. Boa, rapaziada. Deu no like, hein? Obrigado, Victor. Obrigado pelas 75 estrelas. Ajuda demais. E deu no like, rapaziada. Falta 4 likes pra bater 800. Bora. Tamo junto, tá? Opa! Rafael já comeu? Ah, não, é Jacomino. Eita, obrigado pela 75, Rafael. Achei que era Rafael, já comeu. Ah, tamo junto, Rafael. É nóis, hein? Show do Bieber no Rock in Rio. Sei que você... O quem? O Just Show do Bieber? Do Justin Bieber? Obrigado, hein, rapaziada. Obrigado pelas estrelinhas. Nossa, hoje é domingo. Ah, é, hoje acaba. Show. Bora, obrigado, hein? Foi mal, hein, Rafa? É zoeira, tá? Bora! Não, bora não. Tá morrendo de sono, né, boa? Mas tu tá louco. Tremei hoje cedo. Eu tenho dormido muito pouco, cara. Muito pouco. Nossa, tô dormindo muito pouco. Tudo que eu assisti pra cor não é pouco, né? Brinks. Não, ia pra pular. Fala comigo. Bora pra mais um, bora. Bora pra mais uma. Bora. Uau, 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 uau. Grita aí quem vai dormir. Alô, acorda, mulher do Emerson. Tranquilo. Nossa, cara. Ué, mas como é que tá entrando aí, cara? Não sei, mas tô cansado. Fala, Alves! Qual é que é, Alves? Nenhum apoiador, rapaziada, hoje. Cadê os apoiadores? Lá, lá, lá. Vença aqui para voltar pro campo de batalha. Se perder, bora. Vença essa briga. Parabéns, você sujou o seu sonho. Parabéns, você sujou o seu sonho. Parabéns, você. Eu vou voltar para lá, hein. E aí, vamos... Claro, mano. Claro, mano. Entrega de armamento a caminho. Oi. Opa, onde? Boa. Andou praticando, hein?
Onde? Nossa. Quer colher de pé aqui? Vambora. Ai, tomei. Não. Tortei, por favor. Tá onde? Nossa, ai, cara, eu givei daqui por baixo mesmo. Vai embora. Ai, não. Ô, o cara tá aqui, cara. O cara pulou de... Ah, morri. Que pena. Falou, fui. Falou. Valeu. Valeu, rapaziada. Muito obrigado a todos aí, rapaziada. Obrigado pelo apoio, tá? Tamo junto, rapaziada. Vou mandar vocês lá no Brabo, no Boca de Leite, Cass. Tamo junto aí, meus lindos. Muito obrigado a todos aí que participaram da live. Fiquem com Deus, tá, rapaziada? Muito obrigado de coração, meus amiguitos. Vou mandar vocês lá no Brabo, o Cass, tá bom? Fiquem com Deus, rapaziada. Um beijo no coraçãozinho de vocês. Tamo juntos, hein? Obrigado pelo apoio. Tá bom, rapaziada? E até amanhã. Tamo junto, rapaziada. Amanhã é uma hora, não tá aí, ó. E nem sei o que eu quero fazer também aqui, mas... Obrigado, hein? Seu público foi... Boa. Bora. Será que foi? Cerrou, será? Vai, cara.